maiores e melhores patrocinadores do rádio jornalismo regional. Unimed Araraquara, Laveso Motors, Viziac Materiais, Trocar Pneus, Madeireira Forte Pinos, Prolar Móveis, Unique Viziac, Ótica e Relojoaria O Garoto, H Saúde, Drogaria Bom Jesus, Funerária Márcia Alemão, Atacadão das Tintas, Auto Inject, Café Matão e Savenhago Supermercados. Em 20 segundos, o Jornal da Saudades FM. Jornal da Saudades FM. Oferecimento. Savenhago, do jeito que você gosta. Sempre pelo menor preço. A gente... Jornal da Saudades FM. No rádio, em 90,9. Na TV e na internet, em www.saudadesfm.com.br. Jornal da Saudades FM. Apresentação, Taércio Neto. Olá, bom dia, bom dia, bom dia, bom dia para quem é de bom dia. Trabalhador urbano, trabalhador rural, dona de casa, bom dia, tudo bem? Bom dia, aposentados, pensionistas, profissionais liberais, ouvintes, internautas, telespectadores que pontelos com a gente de novo. Estamos começando uma nova etapa nesta segunda. Que tudo corra bem ao longo de toda esta semana, dos compromissos que você tem, daquilo que você tem para resolver, que tudo dê certo. Bom dia, gente. Bom dia a você que nos permite aí acompanhá-lo no seu café da manhã. Acompanhá-lo no trânsito para o trabalho, gente que já está no batente, bom dia. Seja esta segunda de realizações na sua vida, viu? E sempre com aquela gratidão por tudo, né? Pelas bênçãos, os milagres de todos os dias, como os milagres estão acontecendo nesse instante, por exemplo, em que o dia começa e estamos vivos, né? Bom dia, bom dia, bom dia. Vamos em frente, enfrentando esta nova semana aí com vigor e com capricho. Capricha, gente. Põe capricho em tudo que você vai fazer, que será bom para você, para sua consciência. Hoje é segunda, 12 de junho de 2023. Estamos no dia de número 163 do ano. A lua é minguante, 37% visível. A frase do dia é esta: o desejo é a causa de todos os males. Epicuro disse isso. É mesmo, é? Poxa vida, mas ele vem falando isso bem no dia dos namorados, né? Sei lá, que desânimo é esse, Epicuro? Hoje é dia de falar de coisas românticas, é dia dos namorados. Namorados, bom dia! Hoje é dia da aviação de transporte, do combate ao trabalho infantil, da consciência sobre a cardiopatia congênita, do Correio Aéreo Nacional, do enxadrista paulista, dos namorados. Dia dos rios canadenses, da rosa vermelha da Rússia e a dia do sucateiro. Bom dia, sucateiros. As instituições que hoje estão aniversariando no nosso país: Tribunal de Justiça do Paraná, Tribunal Regional Eleitoral do Espírito Santo, Universidade Federal do Amazonas, e a dia da independência das Filipinas hoje. São santos do dia para suas rezas e orações: São Leão III, São João. Não aquele Batista, São João de Sarragum, São Gaspar, são os santos de plantão lá no céu, estão todos de braços abertos para receber as suas orações. Deixe-me ver se entre os municípios aniversariantes de hoje temos algum aqui do estado de São Paulo. Por enquanto tem sim. Santo Antônio do Aracanguá, completando 30 anos hoje, é o único município paulista aniversariante desse dia, em que aniversaria, seria aniversário do Maguila, ex-pugilista, da Adriana Lima, modelo, do Antônio Lopes, treinador de futebol, também seria aniversário hoje, do Carlinhos Maia, que é comerciante, quem mais? Comediante, desculpe. Do Gil, jogador de futebol, do Corinthians, né? 36 anos, tá bem veteranão também já, né? Quem mais? Do Felipe Coutinho, futebolista também, do ator Rick Hoffman. São estas. E do Xande, cantor, que hoje está completando 44 anos. São as celebridades da música, do futebol, do mundo, artístico, enfim, aniversariando hoje.
Às 7h04, aqui estão as manchetes dos principais assuntos que passam a compor mais uma edição do Jornal das Saudades FM. A partir de agora, o governo Lula começa a pagar emendas parlamentares. PSD e PT são os partidos mais beneficiados. Haddad se reúne com líderes para o marco fiscal avançar no Senado. Bom, CPI, Sabatina Desanin no radar, a convite dos ministros na Berlinda. O Congresso tem nova semana de embates com o governo. Senadores apresentam 31 sugestões de mudanças no texto do novo arcabouço fiscal. Reuniões da CPMI do dia 8 de janeiro. Estas reuniões nos próximos dias devem abordar viagem de Lula a Araraquara naquele mesmo dia. O STF reverte placar sobre cobrança de PIS COFINS. O julgamento continua. Aqui no estúdio comigo, sua manchete hoje é da Alberto Borges. Bom dia. Bom dia, Daércio. Bom dia a você que acompanha o Jornal das Saudades FM. Caixa Federal paga nesta semana o PIS e o PASEP para trabalhadores nascidos em setembro e outubro. A ANS define hoje reajuste dos planos de saúde individuais e familiares. Estimativa entre 10% e 12%. E Baldan e Marquesan renovam o acordo de participação nos lucros e resultados. O PLR para trabalhadores. A estimativa, Daércio, é que seja injetado 26 milhões na economia matonense. Muito obrigado. Acidentes com ciclistas têm alta de 71% em 10 anos. Especialistas reforçam medidas de segurança entre os praticantes deste esporte. E a demarcação de territórios é prioridade da FUNAI, diz Joênia Wapichana. É o nome dela? É diferente, não? Como os amigos devem chamá-la, hein? Mas é o nome. Balão em chamas cai sobre prédio em Arujá, em São Paulo. Uma mulher cai de cachoeira a fazer rapel e é resgatada por tirolesa em Santa Maria, no DF. Paraquedista demora a acionar o paraquedas e pousa no meio da rua, em Novo Hamburgo, no Rio Grande do Sul. E uma mulher morre e família afirma que o SAMU é quem recusou atendimento em Belo Horizonte, a capital dos mineiros. Redação de notícias, é a sua manchete agora, Felipe Maiani, muito bom dia. Bom dia, Daércio, bom dia para você que acompanha o Jornal das Saudades FM. Em instantes, vamos trazer as informações sobre o tempo e a temperatura para esta segunda e para esta semana, que promete chuva. E também, daqui a pouquinho, vamos trazer a informação sobre a demora em perícias, que pode gerar um pagamento indevido de 6,6 bilhões em aposentadorias, aponta o TCU, Daércio. Muito obrigado. Perseguição policial termina com forte batida entre carros na capital. Delegado de São Paulo derruba a guarda civil após abordagem. Criminosos de toucas ninja abrem fogo em salão de beleza em Iuna, no Espírito Santo. Enquanto que a PM ambiental flagra um grupo soltando balões em chácara em Suzano, no Vale do Paraíba, ali praticamente. 7h07. Daqui agora vamos até as ruas. No link ao vivo está o repórter Beto Garcia, sua manchete. Bom dia. Olá, Darcy. Bom dia a você, bom dia a todos que nos acompanham. Ótima semana a todos. Como aconteceu o acidente da última quinta-feira, que deixou ferido gravemente Lucas, de 31 anos? As imagens são impressionantes. Nós vamos mostrá-las daqui a pouquinho. Vamos mostrar também o resgate feito pela Polícia Militar. O pai se apoderou da criança de 3 meses. Com uma faca, ameaçava o próprio filho. Belo trabalho da Polícia Militar. Nós vamos mostrar tudo hoje, Dércio, daqui a pouquinho. Muito obrigado. Algumas manchetes internacionais, aquilo que a grande imprensa publica hoje no mundo. Crianças sobreviventes da queda do avião na Colômbia estão muito fracas e ainda não podem comer. O ex-premier da Escócia é presa por investigações sobre irregularidades financeiras no partido e é solta após prestar depoimento. Parece que lá é meio parecido com outro país, né? Crise financeira, imigração e globalização fortalecem guinada no mundo da direita. A China opera base de inteligência em Cuba há anos, diz funcionário da Casa Branca. A Casa Branca que não se pronuncia após novas acusações contra Trump. O Papa Francisco passa por fisioterapia respiratória e tem um quadro estável. Trump diz que teria tomado a Venezuela e pegado, palavras dele, e pegado todo o petróleo se tivesse sido reeleito. Não há base para negociar o fim da guerra na Ucrânia, diz o Kremlin. E uma idosa considerada morta acorda dentro do caixão do próprio velório no Equador. Daqui agora que são 7h09, nós vamos a São Paulo. A manchete esportiva é sua, Marcos Luiz. Bom dia.
Alô, Daércio, bom dia. Antes da parada do campeonato, por conta da data FIFA, Palmeiras vence o São Paulo por 2-0 no estádio do Morumbi e cola no Botafogo, líder da competição. São 7 horas e 9 minutos. A Espanha vai exumar 128 corpos de vítimas da Guerra Civil. Está aberta a temporada insana de turismo de verão na Europa, como é chamada. Manifestantes contra a reforma judicial em Israel reúnem dezenas e aqui pelo menos está aqui há dezenas de milhares em torno da reforma judicial que se pretende em Israel, enquanto Rússia e Ucrânia trocam quase 200 prisioneiros de guerra, segundo as autoridades. De lá para cá, o Brasil. PF registra o menor índice de analfabetismo do país. Conclui IBGE que uma multidão ocupa a Avenida Paulista na Parada do Orgulho LGBTQIA+. O Brasil é o segundo país com mais notificações de hanseníase no mundo. E o superfungo está restrito ao ambiente hospitalar, dizem especialistas. O tratamento precoce de cardiopatia congênita simples não deixa sequelas. Procure saber mais sobre isso. Estamos no mês dedicado a esta questão. 7 horas e 10 minutos. Estradas, Ronaldo Camargo. Bom dia, amigos. Na Saudades, acidente entre carro e moto deixa dois feridos em Matão. A colisão aconteceu na vicinal Carl Fischer. É o principal destaque de hoje, contando que outras regiões tivemos também acidentes graves. São os assuntos das rodovias para o Jornal das Saudades, edição desta segunda-feira. Até já. Até já. A temporada de queimadas é sentida por moradores de Marília, no interior de São Paulo. Uma missão da NASA estuda a explosão de raios gama mais poderosos do universo. Às 7h11, vamos à região agora. Sua manchete regional de hoje, Carlos Alberto Baldassari. Olá, bom dia. Jovem de 24 anos esfaqueado no domingo em Américo Brasiliense segue internado em estado grave na Santa Casa de Araraquara. Daqui a pouco, as informações aqui no Jornal da Saudades FM. Muito obrigado. Hoje vamos conversar com a doutora Ana Paula Siqueira, advogada e mestre em Direito Digital. Acontece que a Lei de Proteção de Dados garante privacidade de crianças e adolescentes no ambiente digital. A norma diz que o tratamento de dados de crianças e adolescentes deve ser realizado de acordo com o seu melhor interesse. A publicação ressalta ainda a necessidade do consentimento específico de pelo menos um dos pais ou do responsável desta criança. Isso acontece, ou pelo menos pode acontecer diariamente nesses tempos em que crianças e adolescentes têm acesso direto à rede mundial de computadores. Ligados aí, pais, mães, orientadores e até educadores, para essas dicas importantes da doutora Ana Paula Siqueira, advogada e mestra em Direito Digital, sobre proteção de dados também de crianças e adolescentes. A lei já existe, a gente sempre fica pensando que só se aplica a adultos maiores de idade. Não, não é bem assim, não. A intenção também é proteger crianças e adolescentes, mas eles precisam da ajuda de vocês, pais ou educadores e cuidadores, que devem ter conhecimento dos seus direitos e do direito dela. 7 horas e 12 minutos. Também vamos conversar com o diretor de Gente, Gestão e Sustentabilidade da Baldan. A Baldan traz para Matão Cine Baldan. Você vai saber no que consiste hoje. Itinerante vai promover 25 exibições gratuitas de filmes para a população matonense. Gostou da ideia? Eu também. Vamos saber melhor como é que vai funcionar isso com o diretor de Gente, Gestão e Sustentabilidade da Baldan, Douglas Inforzato de Oliveira. E a imagem peregrina de Nossa Senhora de Fátima, que visitou no final de semana a nossa comunidade. Nós acompanhamos a movimentação da comunidade católica em torno da peregrinação da Santa e vamos fazer uma reportagem, fizemos e vamos mostrar uma reportagem tratando sobre isso também. Tem um pouco de tudo, já está tudo pronto. As manchetes apresentadas, a equipe já está composta e com isso o Jornal das Saudades FM já está no ar. Estudante, pra dona de casa, pro trabalhador, a notícia vai chegando, seja lá de onde for. É o som da informação pra Matão e região. Jornal das Saudades, 90,9.
A notícia pra você sempre em primeira mão. Jornal da Saudade é mais informação. Matão, Brasil e o mundo, conectados todos numa só estação. Saudades FM, a notícia pra você sempre em primeira mão. Jornal da Saudade, é hora de informação. Jornal da Saudade, 90,9, é hora de informação. Jornal da Saudade, 90,9, é hora de informação. Saudades FM, Jornal da Saudade. Os açougues das lojas Savegnago possuem carnes com garantia de ótima procedência e são abastecidos pelos maiores frigoríficos do país. As carnes passam por rigorosos processos de higiene e controle de temperatura, que obedecem aos melhores moldes da engenharia, o que garante a total confiabilidade dos produtos. Quando você compra um produto do açougue das lojas Savegnago, está levando, com certeza, mais saúde e qualidade para a sua família. Savegnago Supermercados. Carnes com garantia de ótima procedência e cortes perfeitos. Daécio Neto. Olá, bom dia ouvintes, internautas, telespectadores, bom tê-los com a gente, tenham todos uma boa semana, que tudo corra bem, vamos agradecer a Deus pelo dia, pelo milagre deste novo dia, estamos vivos e prontos para executar o nosso melhor, que assim seja. Bom dia, Adalberto Borges, aqui no estúdio comigo, tudo bom? Bom dia, Daécio, tudo certinho? Bem? Certinho, bom dia também ao Felipe Manhano aí na redação. Bom dia, Daércio, bom dia a todos. O Valtinho Porto está no áudio, o nosso Reuel nas imagens da TV, bom esse dia. Aqui, o a Daiane está na recepção para te receber ao longo do programa pessoalmente, ou então atendê-lo nas suas ligações telefônicas aí, enquanto que o Beto Garcia está no link ao vivo pelas ruas. Bom dia, Beto. Bom dia, Daércio. Tudo certinho também? Tudo certo, tudo certo. Certinho, certinho. A Maria Júlia está preparando o nosso café matão aqui no Capricho, ó. É bom demais, hein? Ó, quem está acordando agora. A gente até anima, né? Tem gente embaixo da coberta aí quietinho, não tem a menor intenção de levantar, né? Mas também aquele cheirinho que vem do café matão, que vem aquele cheirinho lá da cozinha, se anima, né? Ah, vou levantar, mas nem vou. Vou tomar esse café e é agora. Estão servidos? Desde 1988, Café Matão faz parte da sua mesa. Em suas mãos, o prazer de grandes momentos. Café Matão, o café da nossa região. Orgulho de todos. 7 horas e 16 minutos agora, foi tudo bem? Fim de semana de vocês, tudo certo, tudo né? Tudo bem, tudo tranquilo. Muito bem, hoje é dia dos namorados, então uma saudação especial a todos os namorados, namorados e namoradas, os namorados casados ou não, ficantes, até agora, ficantes, ficantes, namorantes, noivantes, casantes, vocês todos aí, feliz dia dos namorados para vocês todos, o tempo já começou a mudar aí pelo sul do estado, viu? Não, talvez não com chuvas, ainda as maiores chuvas poderão vir amanhã, mas principalmente para a faixa leste. Vem cá, Maria Júlia, vem cá que eu quero ver agora se você de fato é tudo aquilo. Que a Maria Júlia vive falando que ama o Edson, que o Edson é o homem da vida dela, mas que o não café sei o quê. Hoje é especial mas... para você. Calma, vem cá, Maria Júlia. É, o que eu estava dizendo é o seguinte, hoje é dia dos namorados, eu pensei que você fosse fazer uma declaração pro Edson. Ô, Marcelo, mas o café hoje é para você e para Adalberto, comemoração dia dos namorados. Ah, tá bom. E você também, Maria Júlia. Obrigada. Manda o café, Dona Conceição aí. Dona quem? Conceição. Dona, mas essa mulher é assim mesmo, viu? Calma, Maria Júlia. Não liga, não, calma. Que é o jeitão da madeira, que essa baiana é louca. É doido. E a Bahia, como é que tá? Tá bem. E o Palmeirão, gostou? Gostei. Ficou bonito, hein? Aquele primeiro gol do menino. Menino, né? Foi o menino que fez. Ficou bonito. Belo gol, né? Belo gol, belo gol. São Paulo valeu, jogou muito. Tocou, mas não fez. Faltou ali a objetividade da finalização. Ou então, talvez a defesa do Palmeiras é que tenha atrapalhado a finalização sempre. Enfim, o fato é que ele teve 22 oportunidades para nenhum gol, né? Então, ou faltou objetividade aí, ou então falta um finalizador, além do como chama, do Carelli, né? Além dele, mais alguém, não sei, faltou ali o chute mais certeiro e tal, a finalização mais certeira. Ou então isso não foi possível, porque sempre tinha uma marcação muito em cima da defesa ali do Palmeiras. Pode ser isso também, né, Adalberto? Pode ser que tenha acontecido isso e tal. Fato é que jogou bastante, mas não... Foi um jogo bonito. É. Foi um jogo bonito. Sim, e, é claro, o Palmeiras sentido, teve sim, né?
a chance foi e fez. E tem que ser assim, no clássico igual Palmeiras e São Paulo, é complicado. A gente viu o São Paulo avançando, tentando, tocando bola e não conseguia finalizar a jogada. E foi, o Palmeiras aproveitou a oportunidade e fez os dois gols. Uma vitória importante para o Palmeiras. Não também. Pode vacilar. Não, né? Pode. Um erro ali, Palmeiras é fatal, né? E foi assim que fez o segundo gol, mas o primeiro muito bonito. E o São Paulo tocou muito, né? Poucos erros, assim, se você levar em conta o tempo de domínio de bola, ele tem um toque de bola que dificilmente erra. Mas num erro daquele, da defesa ali, você viu que já é fatal, tomou, né? Gol. Mas é bom esse café matão, né? Tem que dar também tem que elogiar a defesa do Palmeiras também, né, Débora? Pois não, Felipe? Vou aproveitar o espaço e mandar um café pro Renatinho. Que tá fazendo aniversário hoje. O nosso Renatinho, o menino dos sanduíches naturais. Esse menino, sério mesmo. Desde que ele trabalha com a gente, todo dia ele traz um sanduíche natural pro café da manhã dele. Mas só o lanche? Aí vem uma Coca-Cola junto. Parabéns. Parabéns, Renatinho. Menino do sanduíche natural com Coca-Cola. Hoje tem salgadinho. Muito bem. Renatinho, um grande abraço. Corintiano de primeira hora e tal. Menino gente boa. Que mais? O Beto Garcia. Fala em Corinthians. Quanto foi o Corinthians? Eu não sei. Não acompanhei. Quanto foi? Foi uma honra? Uau, tá bom, pelo menos não perdeu, né? Porque nas centrais de apostas estavam apostando o quê? Em... Tem que mudar aí, né? Tava 5-1 contra o Corinthians. Meu pai jogou 100 conto no Corinthians. Adivinha. Perdeu. A noite passou o videotape, ele tornou jogar, tornou perder. Aí já é muito, né? Aí já é demais. 7:21, maior estoque no menor preço da região, tá no atacadão das tintas do Fabrizão. Bom dia, Fabrício. Você parcela suas compras em até 10 vezes sem juros nos cartões. Peça orçamento lá pelo zap 99701-2128. O próprio Fabrício vai responder aí, vai te fazer o melhor preço possível. Pode acreditar que ele só entra numa negociação dessa aqui para que você ganhe. Ele ganha com isso também, né? Ganha você como cliente, né? Ganha cada vez mais o fortalecimento da sua marca junto aos pintores e aos tomadores de serviços aí também no setor de pintura. A loja na Laerte está lá no Mendes 1200, no centro. É o Atacadão das Tintas, a loja do Fabrício. 33825951. Beto Garcia, me dá a principal manchete aí do setor policial local das últimas horas. Olha, Décio, vamos mostrar as imagens de como aconteceu o acidente aqui na Avenida Baldan, que vitimou gravemente o Bruno, de 31 anos de idade, Décio. O Lucas, isso. E você tem informações a respeito aí dele? Também, Décio. Também. Certo, porque também causou grande comoção. Esse menino batalhador, conheço ele. Não, rapaz... Sempre que via, ele estava sempre correndo para cá, para lá, trabalhando, ajudando o pai. Enfim, né, rapaz? Uma pessoa muito querida. Muito querida, menino super educado, bacana, sempre atencioso. Eu não tinha, assim, amizade, proximidade, mas, sim, muitas vezes que eu estive, né, por alguma razão, conversando com ele, ele é de uma atenção que eu vou te contar. Para mim, muito educado e sempre trabalhador e tudo. Mas é isso, né? Aconteceu, e aí, desde então, que a comunidade toda vem sempre perguntando pra gente, aquele menino do hospital, o Lucas, então, e tal, que os primeiros momentos foram muito graves, depois eu tive uma informação aí de 2 dias depois, lá da quinta ou sexta, de que havia alguma sinal de melhora e tudo isso na sexta, e eu confesso que de lá pra cá não soube mais nada. Mas o repórter não, esse não desliga, está sempre buscando informação. Nós vamos saber em instantes, inclusive, qual é o estado de saúde dele. E é bom informar, dada a preocupação de muita gente que o conhece ou não, né? Mas que se sensibilizou aí com
grave acidente de moto. 7:23, agora auto-inject ao centro automotivo multimarcas. É o multimarcas que te espera lá para aquela simples troca de óleo ou para algo muito mais complexo. Está acontecendo o quê? O carro manda sinais, é igual o corpo da gente, né? De vez em quando ele manda sinais, você tem que cuidar, você vai no médico, né? Procura um bom médico, procura um especialista. O carro faz o mesmo, ele manda sinais. Mas ele depende de você ter o bom senso de levar. Vamos acertar isso aqui? É melhor corrigir um probleminha de nada no começo do que gastar 10 vezes mais depois que tudo já, né, já está danificado. E é isso. E o carro manda sinais. Seu carro está mandando algum sinal, né? Ou então, não está na hora da revisão aí, de uma revisão completinha que vai te proporcionar muito mais economia e segurança ao rodar? Tudo isso tem que ser feito por quem? Por quem entende do que faz. A auto-inject é ela. Confiança, seriedade, comprometimento, satisfação garantida, tudo no único lugar. Auto-inject do Marcelo e do Zé Roberto, na Avenida Terezinha Ribeiro de Freitas Barbosa, 72. Auto-inject e junto com o nosso atacadão das tintas agora, é quando nós vamos então ao noticiário policial, os nossos repórteres contando as principais ocorrências policiais das últimas horas, um balanço que vem desde a sexta-feira até o presente momento, as principais ocorrências em cada um dos setores de cobertura deles. O Beto Garcia, que cobre o assunto aqui no nível local, enquanto que o Baldassare conta as principais ocorrências regionais e o Ronaldo Camargo, as estradas acompanhando acidentes verificados na área viária regional nesse fim de semana. Vamos então ao boletim policial de hoje com os nossos repórteres. Polícia. Oferecimento, auto-inject centro automotivo multimarcas e atacadão das tintas, cobre o preço da concorrência, Avenida Laerte José Taralo Mendes, fone 3382-5951. Muito bem, em nome da Autoinject e Atacadão das Tintas, vamos ao setor policial em Matão. Nós falamos ao vivo da Avenida Baldan, entroncamento aqui com Alberto Benassi. Neste local, na quinta-feira passada, aconteceu um acidente grave. Daqui a pouquinho nós vamos mostrar as imagens do acidente, que aconteceu exatamente no local em que nós estamos. Vamos começar falando sobre um furto de bicicleta. O furto aconteceu no estacionamento de um supermercado na São Lourenço, aqui em Matão. A polícia foi acionada e depois avisada que o autor desse furto teria voltado ao local. Foi dar uma olhadinha na namorada que trabalha em um trailer bem próximo ali ao local onde o furto aconteceu. Ele foi pego pela polícia. A bicicleta foi recuperada e devolvida ao proprietário. Ele vai responder em liberdade por furto. Um acidente na Carl Fischer chamou atenção também nesse final de semana. Aconteceu no sábado. Um homem de 41 anos e sua filha de 14 anos estavam em uma moto quando aconteceu o acidente. A batida foi forte, tão forte que a moto ficou parcialmente embaixo da parte dianteira do carro. Neste acidente, a jovem de 14 anos não sofreu ferimentos de natureza grave. Já o seu pai, o homem de 41 anos de idade, ele foi socorrido com suspeita de fratura em uma das pernas. Polícia Militar registrou esse boletim de ocorrência. Tráfico de drogas, ato infracional. A polícia fazia patrulhamento quando desconfiou da atitude de dois jovens, um passando coisa para o outro, tal. Na abordagem, a polícia localizou com um dos jovens uma caixinha. Dentro da caixinha tinha pedras de crack e também maconha. Todo mundo foi parado na delegacia, ninguém foi preso nesta ocorrência. Uma ocorrência que chamou a atenção também, aconteceu no final da semana, na quinta-feira, feriado. Um pai, ele pegou a criança, tomou a criança, segundo a mãe, tomou a criança dos braços da mãe, armado com uma faca, ameaçava todo mundo. Não estava em seu equilíbrio normal esse homem, segundo as informações que recebemos. A Polícia Militar foi acionada e conseguiu tivemos um pequeno problema aí. Ô Beto, pode continuar o boletim. Beto? Chama o Baldo. Bem,
perdemos o contato com o Beto, daqui a pouco ele volta com essas informações importantes. Agora são 7 horas e 30 minutos. Enquanto isso, enquanto nós vamos conseguir novamente contato com o Beto, vamos até Araraquara com Carlos Alberto Baldassari e dar sequência nas informações policiais. Bom dia, Balda. Olá, bom dia. Vamos agora com mais informações da polícia. As últimas horas neste feriado, entre aspas, prolongado. Ocorrências registradas em Araraquara e também na nossa região. Em Araraquara, um homem de 42 anos tentou comprar um caminhão que era oferecido pelas redes sociais e, para garantir o negócio, depositou R$ 54 mil. Depois do depósito, ele percebeu que havia caído em um golpe. Um outro golpe registrado neste final de semana em Araraquara, um homem de 52 anos de idade contratou uma empresa de fora que trabalha com pintura e o proprietário desta empresa entrou em contato com ele dizendo que vinha para Araraquara, que o caminhão quebrou, estava na estrada, e aí ele antecipou R$ 600 em depósito. Logo em seguida, o mesmo homem ligou de novo pedindo mais R$ 300. Aí ele desconfiou, foi até a polícia e viu que caiu em um golpe e perdeu os primeiros R$ 600 que foram depositados. Ainda em Araraquara, nós tivemos uma violência doméstica, briga de casal, o homem foi preso em flagrante. E ontem à noite, um jovem de 16 anos, em um grupo com mais 6 rapazes, eles pedalavam pela via Abdunage, que dá acesso do Parque São Paulo à Vila Xavier, quando, segundo consta, além de pedalar, ele gravava uma live. Acabou perdendo o controle, entrou na pista e foi atropelado por um Renault que vinha no sentido contrário. Ele sofreu algumas escoriações e foi socorrido por uma ambulância do SAMU até a UPA Central. Aqui em Araraquara ainda tivemos uma tentativa de homicídio, de feminicídio. O casal bebia em casa no Jardim Nova Araraquara, ele 67 anos, ela 54. E num determinado momento lá houve uma discussão, o homem pegou o canivete e deu 2 golpes contra a esposa de 54. Ela foi socorrida e ele foi preso por tentativa de feminicídio. E também tivemos em Américo Brasiliense ontem pela manhã um rapaz de 24 anos que foi agredido com uma facada no tórax. Ele foi encaminhado para o Hospital José Negro, em Américo, e depois transferido, em virtude aí da lesão, para a Santa Casa de Araraquara. Ainda na região, nós tivemos uma violência doméstica em Nova Europa, nós tivemos um tráfico de drogas e um furto em residência na cidade de Taquaritinga. E em Ibitinga, um rapaz foi preso após furtar e depois ameaçar a proprietária da residência. Balanço da polícia, as últimas horas, Araraquara e região. E vale destacar também que a Operação Corpus Christi da Polícia Rodoviária terminou ontem por volta de 23h59 e desde quinta até ontem à noite, graças a Deus, nenhum acidente foi registrado nas rodovias da nossa região com gravidade, com vítima fatal. Foi um feriado, entre aspas, né? Tranquilo nas rodovias, embora a previsão da Polícia Rodoviária é que o trânsito aumentou nas rodovias em torno de 40% se for comparar com um final de semana normal. Grande abraço, bom dia, estão aí as informações e uma ótima semana para todos nós. Se Deus quiser, 40%. Eu imaginava até mais, né? O fim de semana prolongado ocasionou aí uma volta um pouquinho complicada. Não das mais complicadas do ano, né? Mas sim, complicou um pouco para muita gente aí que estava desde a quinta já viajando e tal, e deixou muita gente, voltou já no domingo de manhã para tentar escapar do... Mas ainda que não é época de calor e tal, que faz a Baixada Santista ali lotar, né?
inclusive de gente do interior e tal. Os destinos não foram os mesmos do verão. E nem este foi o feriado mais movimentado. Mas sim, dava para perceber nas rodovias aí um intenso movimento de volta, principalmente no fim da tarde de ontem, assim como na quarta tarde e quinta de manhã, movimento contrário dos que buscavam destinos aí para o seu fim de semana no interior. Sempre o movimento é sempre maior antes do feriado, sentido capital interior, e depois o retorno nos domingos à tarde, alguns momentos, e dependendo do feriado, com congestionamento já aqui em São Carlos, não, Washington Luiz? Sim. Porque a gente pegava sempre na Bandeirantes ou em Anguera lá na frente, né? Já se pega aqui, você vê que tem muita coisa aí. Número de veículos, né? Nas novas concessões, inclusive, agora estão sendo condicionadas mais pistas em alguns pontos mais críticos, né? Onde tem duas, três, né? Como tem ali já perto de São Carlos, numa última subida ali a chegar em São Carlos, são três pistas. Como naqueles moldes, pensa-se já na possibilidade de novas pistas em alguns pontos mais críticos para evitar que isso aconteça, quem diria. Bem aqui no interior, a volta de feriado já congestiona, dependendo do feriado. 7 horas e 34 minutos agora, Beto, vamos completar o seu noticiário. Aliás, se pudesse retomá-lo aí, a partir da informação anterior, inclusive, porque ficou comprometido e agora seria bom que, restabelecido, você fizesse teu boletim completo, por favor. Muito bem, Dés. Nós falamos aí de um tráfico de entorpecente. Duas pessoas estavam ali no bairro São José. A polícia desconfiou da atitude deles, um passando coisa para o outro. Com um deles, a polícia encontrou, com o menor, a polícia encontrou uma caixinha com drogas e também mais de R$500 em dinheiros oriundos aí da venda da droga. Ninguém foi preso nessa ocorrência, todo o material foi apreendido. Nós vamos mostrar agora a ação de policiais militares aqui de Matão e também de Araraquara. O fato que aconteceu na quinta-feira passada, né? No dia de Corpus Christi aí. Um jovem de 23 anos, ele pegou o seu filho de 3 meses de idade e estava armado com uma faca. Ele retirou o bebê da mãe. A mãe acionou a polícia militar. Houve toda uma negociação para que ele entregasse a criança. Polícia militar daqui de Matão e também de Araraquara trabalharam nessa ocorrência. Nós vamos colocar o vídeo, inclusive, com som, com os policiais conversando com esse homem que estava armado com uma faca e com um bebê de 3 meses de idade no colo. Acompanhe. Passando mal. Filma toda a ocorrência, bebê. Não faça nada com a criança, por favor. Tá chorando, Marcelo. Se você não mexer com a criança, nada vai te acontecer, nós não vamos invadir. Nós não vamos invadir, te dou a minha palavra que nós não vamos invadir. Boa, Marcelo. Boa, Marcelo. Valeu, calma, garoto. Pega aqui, pega aqui. Boa, boa. Esse resgate aí, parabéns à Polícia Militar, um belo trabalho, né? Essa pessoa, esse homem, né, que acabou pegando a criança, parece que tem problemas psiquiátricos e não estava bem nesse dia. A polícia agiu muito bem e a criança ficou ilesa, né? A criança ficou ilesa. Que bom, mais uma vez, parabéns à Polícia Militar por esse belo trabalho realizado e que nós acabamos de mostrar para vocês aí. Vamos falar do estado do Lucas, né, de 31 anos. A informação que nós recebemos nesse final de semana é que, graças a Deus, ele está se recuperando. Está ainda em estado grave, está na UTI, mas está se recuperando, né? Os médicos informaram que ele não teve febre, isso é muito importante. Está se recuperando. Daqui a pouquinho nós vamos entrar em contato novamente com o Hospital Carlos Fernando Malzone e trazer informações atualizadas de hoje, segunda-feira, sobre o estado de saúde do Lucas. O acidente aconteceu exatamente no local em que nós estamos, Alberto Benassi com Avenida Baldan. E havia uma dúvida em relação a este acidente, né? Até a liberação de imagens, de câmeras, de monitoramento de uma empresa que fica bem próximo aqui, que vai mostrar aí, daqui a pouquinho a gente vai soltar as imagens, Felipe, como aconteceu o acidente. O acidente aconteceu na alça de acesso da Avenida Baldan para quem quer pegar Alberto Benassi. O Lucas, ele sofreu um acidente. Onde está passando nesse momento esse carro aí, ó, esse Monza, né? E ele foi lançado até o local aqui em que nós estamos, local onde está parado esse carro.
foi onde o Lucas, né, foi atendido pelo SAMU. Tem marcas, inclusive, ele perdeu bastante sangue no local. A moto, ela fez todo esse trajeto, ela derrubou, né, uma lixeira, esse cano aqui, e ela entrou nesse espaço aqui. A moto sozinho foi parar dentro do estacionamento de um drive-thru de lanches que tem aqui no local. Vamos acompanhar as imagens aí desse acidente. Coloca as imagens aí, Felipe. Dá para perceber as imagens aí de como aconteceu este acidente na quinta-feira, feriado, por volta de duas e pouco da tarde, aqui na Avenida Baldan, com Alberto Benassi. Observem que o carro envolvido também nesse acidente, ele estava na pista da esquerda. E quando chegou na alça de acesso aqui para Alberto Benassi, ele saiu da esquerda e a moto vinha vindo à direita. A moto foi atingida pelo carro, ocasionando este grave acidente aqui na quinta-feira. Né, as imagens aí mostram, imagens impressionantes, né? O Lucas, ele veio parar, né, pelo menos a 80, 90 metros do local em que aconteceu o acidente, né? 70 metros, é difícil ter uma precisão exata. Ele veio, pessoas que estavam aqui no local, né, viram o momento do acidente, principalmente funcionários aqui do posto Benassi viram, né? O Lucas foi jogado no chão e veio quicando, né? E parou somente aqui, uma distância muito grande. Ele foi atendido pelo SAMU, ainda aqui encaminhado ao hospital. E daqui a pouquinho a gente vai falar do estado de saúde do Lucas, né? Os pais estavam nos Estados Unidos, já estão aqui em Matão cuidando do filho. E as imagens aí registrando, né, o exato momento deste acidente. É um pouco distante, mas dá para ver exatamente como aconteceu esse acidente aqui, vitimando gravemente aí o Lucas, uma pessoa muito conhecida aqui em Matão, tem uma garagem de veículos, uma pessoa muito querida aqui em Matão. Né, e nós vamos atualizar daqui a pouquinho o estado de saúde do Lucas, que é o que mais interessa. A gente está mostrando as imagens do acidente para você que está em casa ter uma ideia de como aconteceu este acidente. Né, mas daqui a pouquinho vamos atualizar o estado de saúde do Lucas. Por enquanto são essas as informações aqui das ruas de Matão. Muito obrigado, Beto. Já são 7 horas e 41 minutos. Você está ouvindo o Jornal da Saudades FM, integrando o maior canal de informação em Matão. Transmissão simultânea no seu rádio em 90,9. Ouça e assista em tempo real. Saudadesfm.com.br, no aplicativo Saudades e pela TVM no canal digital 14.1. A TV de Matão. Jornal da Saudades FM, credibilidade e inovação. Multidrogas, Drogaria Bom Jesus, as drogarias do Giovanni. Descontos exclusivos para clientes multifidelidade fazem parte do programa Farmácia Popular. E isso proporciona medicamentos gratuitos para diabetes e hipertensão. Melhor preço em anticoncepcional, hoje é segunda. É dia de promoção em anticoncepcionais, isso mesmo, que Laira com 28 comprimidos, R$ 49,54, Diane 35 por R$ 28 e o ciclo 21 comprimidos por R$ 6,99. Ai, mas eu não posso sair de casa, mas eu queria aproveitar a promoção nas compras acima de R$ 30. A entrega é gratuita, Multidrogas providencia também para você. Nas duas unidades hoje. Na loja 1, que é em frente à Escola Henrique Morato, e a loja 2, ali na Avenida do Laranjeiras. Televendas 3384-6840. Ou você pode pedir pelo zap deles, 996-29-4837. Multidrogas, Drogaria Bom Jesus, as drogarias do Giovanni. 7 horas 43 minutos. É você, Ronaldo Camargo. E as principais ocorrências do setor da Polícia Rodoviária no fim de semana prolongado. Bom dia, meus amigos, feriado prolongado, participamos na sexta-feira, tivemos poucas ocorrências, mas quando chega o final de semana, a preocupação é muito grande. Duas pessoas ficaram feridas em Matão em um acidente
no sábado. As vítimas foram socorridas para o Hospital Carlos Fernando Malzone. O acidente aconteceu na vicinal Calficha. Segundo a polícia, as vítimas estavam em uma moto que foi atingida na traseira por um veículo modelo Eco Sport. O homem que estava na moto foi socorrido pela unidade avançada do Serviço de Atendimento Móvel de Urgência, o SAMU, com fratura exposta na perna. Uma mulher também sofreu escoriações e ninguém se feriu no veículo. O trânsito foi interrompido parcialmente no local do acidente para o trabalho de socorro das vítimas. Transportando as informações para a nossa região, não paramos por aí não, tivemos outro acidente, um casal, aliás, o caso foi registrado na rodovia Luiz Delbem, próximo à cidade de Palestina. A você que acompanha o Jornal das Saudades, a gente fala de várias regiões. Aqui, entre Araraquara e Matão, apenas esse da Calficha foi registrado pela polícia. Nós vamos agora a outra região. Três pessoas morreram nesse acidente entre dois carros na Luiz Delbem, próximo à Palestina. De acordo com o boletim de ocorrência, algumas pessoas que estavam no veículo, o caso de Tiago Pereira, de 34 anos, dirigia um dos veículos sentido distrito Duplo Céu, quando bateu de frente com outro carro. Ele morreu no local. Motorista do outro carro, Flávio Valério Novaes, 41, e uma jovem, Juliana Alencar Dantas, de 19, também não resistiram aos ferimentos e acabaram falecendo. Aliás, falecendo. Um outro passageiro de 20 anos foi socorrido, levado ao centro de saúde, mas foi transferido para o hospital de base. Não há informações sobre o estado de saúde deste paciente. Apesar do final de semana movimentado nas estradas, se considerado as informações passadas pela Polícia Rodoviária, não tivemos assim tantas mortes, né? E tantos acidentes relacionados às ocorrências que nós apuramos junto à Polícia Rodoviária. Para fechar as informações, vamos trazer para você mais uma ocorrência. Segundo dados e informações, mais uma pessoa acabou falecendo neste acidente. Um caminhoneiro de 32 anos acabou perdendo a vida depois que o veículo em que ele dirigia tombou na altura do KM-651 da Marechal Rondon, em Castilho. Segundo a Polícia Militar Rodoviária, o caminhão que transportava caiu e tombou no canteiro central e bateu em uma canaleta de escoamento de água. O caminhoneiro, que não teve a identidade informada, não resistiu aos ferimentos, estava sozinho no caminhão. A pista não precisou ser interditada. As causas do acidente agora vão ser apuradas pela Polícia Civil. Ronaldo Camargo, informações das rodovias. Nesta segunda-feira, deseja para você uma ótima semana. Um bom dia a todos. Bom dia, muito obrigado. 7h46, levanta a gente que o dia de batente acorda para o novo dia. Só está começando, te chamando para você fazer o seu melhor, a sua melhor parte ao longo desta data, desta segunda e de todos os dias que virão. Faltando agora, portanto, 14 minutos para as 8 horas da manhã. Vai às compras, vai de Savegnago. Savegnago te entende. O bom do Savegnago é que ele entende a gente, não é? E o Savegnago traz para você, portanto, uma série de oportunidades ao longo desta segunda para comprar o hortifruti, que tem que ser sempre fresquinho, o açougue, as carnes de procedência, um material de limpeza para faxina dessa. A casa estava cheia esse fim de semana aí, é? Hein? Agora é dia da faxina, segunda é dia da faxina. Hoje tem lava-roupas, vamos, lavagem perfeita, 2,229,90 no nosso cartão, 27,90. Hoje tem sabão em pé, 900 gramas com 5 por 13,90. Hoje tem limpador perfumado, casa e perfume, 1 litro, 6,98. E tem o detergente líquido Limpol 500ml, no Sabe Ganho, 1,99. Lava-roupas em pó Tixan, sachê de 1,3 kg, no Sabe Ganho, só 14,90. Olha o detergente, olha aí o detergente Urca, 5 litros, 9,98. O kit 3 limpadores, o kit é bom. Ele vem com 3 limpadores multiuso da Veja, de 500ml.
R$14,94. Sabe quanto sai cada um? R$4,98. Gostou, né? E o amaciante Baby Soft, leve 2 litros, pague 1 litro e 800. R$7,98 no nosso cartão, R$6,98. O Savinhago tem tudo. E do jeito que a gente gosta. E sempre pelo menor preço. E aproveita as ofertas da Segunda Limpa Tudo. Grandes marcas de produtos de limpeza com preço muito bom. Segunda Limpa Tudo, Savinhago. É dia de pagar barato para deixar sua casa, ó, limpa e arrumada. Saudades. Não espera. Contrate já seu H Saúde com carência zero. Carência zero para consultas e exames simples em todos os planos. Precisou? Já pode usar. H Saúde só cresce. Unidades em Matão, Araraquara, Américo, Itápolis e Tabatinga. Contrate agora 0800 041 6595. Carência zero H Saúde. Porque saúde não espera. H Saúde. ANS 41649, dígito 5. Olá, bom dia! Você está no Jornal da Saudades FM, de segunda a sexta, das 7 às 9 da manhã, tratando sobre os mais diferentes assuntos. Hoje vamos tratar aqui sobre a Lei de Proteção de Dados. Essa lei é muito importante, senão os dados da gente, espalhados por aí, você imagina o que tem de golpe e tudo isso, a gente fica muito aberto a golpes, a gente fica desprotegido. E sempre que a gente fala em Lei de Proteção de Dados, a gente fica com aquela preocupação, ou imagina, que esta lei contempla os adultos. A gente sempre está pensando que é o adulto, os dados do adulto. Não, tem os dados também das crianças e adolescentes, e você vai dizer, ah, mas eles não saem fazendo compras, fazendo aquisições ou fazendo cadastros por aí. Não, eles estão dentro do ambiente digital. Lembrem-se disso, talvez mais que a gente que é adulto. Não? Talvez até mais que a gente que é adulto. Ele, o adolescente, imagina. Então, gente, todos nós estamos sujeitos a prejuízos de toda a ordem. E então a lei, ela se aplica a todos. E é bom nesse caso aqui chamar a atenção dos pais, pais, mães, avós, cuidadores, até dos educadores, que podem ser, quem sabe, aí porta-vozes na sala de aula, da orientação daquilo que nós vamos aprender com a doutora Ana Paula Siqueira agora, ela que é advogada e mestre em Direito Digital. Doutora, bom dia. Bom dia, tudo bem? Aqui tudo bem, a senhora também, tudo bom? Tudo ótimo, é sempre um prazer poder conversar sobre educação, segurança digital, né, para trazer mais informação para as pessoas. Muito bem, quer dizer, a lei que a gente sempre imaginou, desde a concepção e mesmo depois, que ela vem em atendimento à segurança dos adultos, ela se aplica a crianças e adolescentes, não é, doutora? Exatamente, porque os dados pessoais, né, para dar uma pequena explicação bem rapidinha, né? O que é dado pessoal? É tudo aquilo que torna uma pessoa identificada ou identificável. Então, é nome, RG, CPF, dados relativos à religião, estado civil, orientação sexual, saúde, tudo isso são dados que têm tudo que dá. Então, eles estão dentro das escolas, né? Porque a criança anda atestado médico, tem contrato de matrícula, estão dentro das redes sociais, estão dentro dos aplicativos. Então, é isso que a lei está querendo proteger mais, né? São os dados dessas crianças e adolescentes que estão principalmente dentro das escolas, dos hospitais e das redes sociais. E com a mesma imposição de penalidades, por exemplo, caso isso ocorra e seja identificado, por exemplo, o abusador, as penalidades são bem graves, né? É. Então, pode ser até 2% do faturamento, né, da escola, da empresa, 2% do faturamento limitado a 50 milhões de reais por vazamento de dados. É. Então, é bem alto. É, muito cuidado, empresas, aí com aquilo que você guarda aí de dados dos seus clientes, enfim, porque é uma lei mais que necessária dentro, eu acho, né, doutora, de uma regulamentação do setor
de comunicação através da internet e tudo mais, que ainda carece de muita legislação a respeito, né? Mas pelo menos foi um passo muito importante esse, né? Exatamente. E as empresas também, elas têm os dados de crianças e adolescentes, porque muitas vezes a empresa vai fazer o pagamento de pensão alimentícia, às vezes ela tem o menor aprendiz ali dentro, né? Bem lembrado. Da mesma forma que ela tem que proteger o dado da pessoa que é um adulto, né? Ela também tem que proteger o dado das crianças e dos adolescentes. Por isso que a Lei Geral de Proteção de Dados exige, né, diversas medidas de proteção e principalmente para informar as pessoas, né, quais são os direitos delas. Então, muitas vezes a pessoa não sabe que ela tem o direito de perguntar para qualquer empresa, seja se ela tem contrato, se ela não tem contrato, né? Que informações, que dados você tem aí da minha pessoa, né? E aí a empresa tem até 15 dias para responder. A lei dá um prazo para essa empresa responder. Então, muitas vezes a pessoa vai, manda um currículo, né? Eu tenho, puxa, mas será que ele ainda tem meus dados? Será que não tem? Então, mesmo que você não tenha contrato nenhum, você tem o direito de perguntar e a empresa tem o dever de responder em até 15 dias. Uhum. Porque a gente vai sempre, de alguma maneira, depositar em uma empresa, um hospital, por exemplo. Vou dar um outro exemplo aqui, por exemplo. Você passou por um procedimento médico, você ficou internado no hospital, seus dados estão lá. Por exemplo, é uma instituição que aqueles dados que você deu, ela tem que manter em absoluto sigilo. Enquanto que, quantas vezes a gente participou de promoções pela internet, ou sei lá, Big Brothers e tudo mais, né? E aí o que acontecia antigamente não pode acontecer mais. As empresas faziam ali um banco de dados gigantesco da gente, milhares, talvez milhões de pessoas. E aí esse banco de dados vale dinheiro. Valia dinheiro. Eles vendiam aquilo tudo. Se um banco quisesse um banco de dados de alguém, eles tinham lá milhões de possíveis clientes, com todo o cadastro prontinho. E pá, vendia. E você ia junto. Né? Você ia junto. Então, sabe, virou um mercadão aí de vendilhões, né, doutor? Naquela época, né? Exatamente, quem não é importunado, né, com aquelas ligações insuportáveis no celular? Então, você tem o direito de questionar, né? Peraí, onde você conseguiu meus dados? Onde você conseguiu minha informação? Né? Então, e eles têm o dever de informar. Uma outra coisa, exemplo claro aqui, doutora, também, é assim, as pessoas, por exemplo, aí o INSS te aposenta. Aí, ele declarou você aposentado lá hoje, que dia 12. Dia 12 de junho, hoje, por exemplo. Você só será informado oficialmente daqui 10, 15 dias, quando chegar uma carta para você. Mas ainda hoje, horas depois que o INSS declarou você aposentado, um monte de bancos vai começar a te mandar carta. Aproveite agora que você se aposentou, aplique não sei no quê. Você olha aquilo e fala, uai, como assim? Ou seja, um monte de instituições ficam sabendo, doutora, antes da gente mesmo, por exemplo, nesse caso. E incrível que não acredito que o INSS proceda assim, mas alguém vaza a informação, não é verdade? É isso que precisa ser informado e é isso que esses bancos precisam explicar para a população. Né? Então, se não existe nenhuma relação, né, porque muitas vezes pode ser algum banco do qual você vai receber a sua aposentadoria, aí é uma coisa, né? Ele te oferecer, mas aí da parte comercial, a parte de marketing, isso é extremamente claro. Porque muitas vezes a pessoa não está interessada, né, nessa, compre esse serviço, faça esse empréstimo. Então, é importante que a empresa explique, né,
E se você não tem absolutamente nenhuma relação comercial, nenhum contrato, nada disso com esse banco, com essa empresa, que ela delete seus dados, se for o seu desejo, né? Sim, mas eu falo assim, são financeiras não tão grandes assim, sabe? Que mandam essas comunicações antes da gente saber. Não, esses absurdos, absurdo, eles acontecem, pô, né? E aí, acho que a população precisa saber que ela não precisa ser advogado para fazer a denúncia, tá? Então, se a pessoa está sendo importunada, ela pode entrar em contato com a Autoridade Nacional de Proteção de Dados, que é a ANPD, né? Ela tem um site específico onde ela recebe essas denúncias e a população pode ir lá e fazer a sua denúncia. Ok. Alguma pergunta, Adalberto? Doutor, ouvindo atentamente, a senhora falar a respeito dessa lei, que é a LGPD, né, que todo mundo conhece dessa maneira. E falando agora, o Décio perguntando na parte geral, e falando agora mais ligado às crianças. A gente se preocupa porque hoje em dia qualquer criança tem acesso à internet, né? Crianças, adolescentes, sempre até acesso à internet. Nesse caso, doutora, qual que é a orientação para essas crianças e adolescentes que têm acesso à internet e os cuidados que devem tomar? Bom, a primeira orientação até é para o pai, para a mãe, né, ou para o responsável legal, né? É importante que você faça o controle parental, né, que você olhe o que essa criança está acessando, em que aplicativos que ela está entrando, porque tem alguns aplicativos que não são apropriados para a idade dela. Então, veja, o WhatsApp para maior de 13 anos, né? É Instagram, Facebook para maior de 13 anos. E para as crianças e para os adolescentes, a gente precisa ensinar desde cedo, né? Porque agora nós temos a nova lei de educação digital que vai entrar em vigor em 2024, que obriga todas as escolas a ensinar exatamente essa sua pergunta. Ensinar medidas de educação, segurança digital, ética e questões básicas de direito, né? Então, é justamente isso que a gente começa a conversar com as crianças desde cedo. É, não clique em links que você não sabe, né, do que se trata, muito cuidado, pode vir a instalar algum vírus ou ainda roubar todos os seus dados. Então, é muito importante que desde cedo a criança esteja acostumada a ler, né, que muitas vezes a gente vê aquele termo de uso e a gente só vai dando ok, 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 e sem se atentar do que se trata. E hoje a gente já tem aplicativos específicos para simplificar esse termo de uso, né, e essa política de privacidade, justamente para quê? Para antes de você dar o ok sem ler, ele faz um resumo e te explica do que se trata. Doutora, tem algum momento da própria lei em que, se houver interesse e desde que autorizado, a própria pessoa pode autorizar este guardião dos meus dados, seja comércio, prestador de serviço, seja lá o que for, pela internet ou físico, não importa. E tem algum momento na lei que, por exemplo, permite ao sujeito que, se assim ele desejar, os dados deles fiquem abertos, não? Vamos lá, nós temos Doutora, eu estou perguntando, desculpa interrompê-la, por que eu estou fazendo essa pergunta? Porque a doutora falava, e é muito verdade, que a gente vê lá um contrato, uma autorização, um documento, você vai dando ok, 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 para um negócio enorme, que às vezes pode conter ali dentro uma autorização, você autorizando a exposição dos dados, sei lá, mas para isso teria que ter um embasamento da lei, por isso que então eu perguntei. A lei tem algum momento lá que permite a esse guardador dos dados a autonomia para decidir por eles? Então, veja, olha só, isso é importante, né? E essa pergunta, ela é maravilhosa justamente para poder explicar para as pessoas, né? E primeiro, né? Tem coisas que você precisa consentir e coisas que a lei não exige o seu consentimento. Então, vamos lá, se eu tenho um contrato de trabalho com alguém, ou se eu tenho um contrato de matrícula, se, veja, eu não preciso da autorização do... Eu não preciso da autorização do...
da pessoa para poder mandar os dados para o INSS. Eles vão automaticamente para o INSS, né? Então, se eu, por exemplo, tenho um sarampo no estado de São Paulo, eu preciso notificar, né, o estado. Então, eu não preciso de autorização da pessoa para fazer essa notificação, porque é uma política pública. Agora, para receber, para instalar aqueles cookies, né, que são formas, são programinhas, né, que vão explicar, que vão dar para a pessoa, né, para o dono daquele site, né, informações sobre os seus hábitos, hábitos de acesso, hábitos de compras. Então, esses cookies, principalmente da parte comercial, eles precisam ter o quê? Informação. É, você vai poder escolher, olha, não, parte comercial, eu não quero que você tenha acesso. Parte de funcionalidade do site, ok, né? Então, mas isso tem que estar muito bem explicado de forma simples, porque quando a lei exige transparência, isso é importante deixar isso claro, não é você colocar um termo comprido, enrolado, cheio de palavras difíceis. Isso não é transparência, isso é enrolação, né? Isso é a antítese da transparência. Então, a pessoa precisa realmente colocar isso de forma muito clara e simples. Simples e direta, sem enrolação. Doutora, eu fico aqui pensando se... Eu acho que na rede particular de ensino, muitas escolas acho que já se preocuparam com isso. Mas na rede pública de ensino, dada a alta exposição em tempo, enfim, a alta exposição diária das crianças e adolescentes a esses... a redes sociais, a todo esse universo da comunicação digital, se não estaria na hora de a gente começar também a tratar sobre isso como uma matéria quase curricular, aí, pelo menos duas aulas por semana nesse campo aí, né? Os pais já devem fazer isso, né, por si só, filtrando as coisas que seu filho, né, percorre, aí os caminhos que ele percorre de internet, tudo mais, se não fazem, deveriam fazer isso, né? Mas eu fico pensando, se esse universo que é estudantil, né, que tanto utiliza e tudo mais, que intelectualmente, em termos de um modo geral, ainda não está desenvolvido, ele está em desenvolvimento, né? E, intelectualmente falando, um adulto aí mais vivido tem mais malícia, uma série de coisas que essa criança, esse adolescente ainda estão aprendendo. Enfim, a pergunta é essa. Será que não está na hora de, inclusive na rede pública, ter esse tipo de matéria no ensino, na grade curricular, não, doutora? Porque é inevitável que não vai reduzir esse uso, né? Essa exposição diária aí a esses riscos todos, enfim, a conteúdos e tudo mais, isso não vai mudar, não vai regredir, não é um modismo, veio para ficar. Né? E por essas outras razões que eu elenquei, eu fico pensando se não passou da hora de a gente pensar nisso, né, doutora? Essa pergunta é muito boa, por uma razão muito simples, né? É justamente por isso, né? A gente, em janeiro de 2023, foi publicada a Lei 14.533, que fala da educação digital. Então é justamente isso, a obrigação de escola pública e escola particular de mudar o currículo em 2024, que só vai valer para 2024, para colocar questões de educação digital, segurança digital, segurança da informação dentro do currículo. Ou seja, dentro da matemática vai ter que falar um pouquinho de segurança digital, dentro de história, geografia, português, ciências, você vai ter que dar essas pinceladas de educação digital, de segurança digital e principalmente promover a inclusão digital, né? Porque não adianta só você jogar isso do currículo, né? Sem dar as ferramentas, principalmente no setor público. Acredito eu que muitas escolas particulares já devam fazer isso, né, Adalberto? Porque... infelizmente não. Será? Eu vejo escolas particulares... ainda não estão preparadas. É?
Eu vejo escolas particulares fazendo cursos, ou então feiras e tudo mais de economia individual, até ensinando como é que é, né? Noções de economia pessoal, umas coisas que em geral não estão aplicadas na grade curricular normal aí. E eu imaginei que por isso mesmo o universo digital fizesse parte aí de alguns, se não a grade regular de matéria aí e tal, mas pelo menos em eventos, né, que chamasse até, porque lidar, eu sei que alguém está dizendo, né, doutora, ei, mas você está falando isso aí porque você está velho, a molecada já acorda sabendo lidar com matéria, não é disso que eu estou falando, não estou falando de habilidades no uso da tecnologia, estou dizendo na malícia, na vivência, na sabedoria que só vem com o tempo, no desenvolvimento intelectual que às vezes o adulto tem para se defender e que essa criança e adolescente não tem. É disso que eu estou falando. Você quer vítima mais vulnerável, né, doutora, do que esse universo infantil e juvenil, né? Exatamente, porque é uma das coisas que eu sempre falo, né, a história da Chapeuzinho Vermelho nunca foi tão real. Porque, na verdade, hoje, a gente tem essa floresta que é a internet. Uma das coisas que a gente precisa realmente explicar para as crianças e os adolescentes é que a nossa mãe falava, não converse com estranho. Mas a nossa mãe, ela ainda estava no mundo analógico. Agora o mundo é digital e o desconhecido está na palma da mão dessa criança. Está na palma da mão do adolescente. Então é com essa pessoa que ela não sabe quem é, que está na palma da mão dela, que ela não pode conversar. Sob pena de ter os seus dados furtados, ou ainda de ser vítima de sequestro. Enfim, existem uma infinidade de crimes que acabam ocorrendo em virtude do desconhecimento de segurança digital. E é por isso que a lei exige que em 2024 as escolas coloquem isso no currículo. Interessante o que ela diz, né, Adalberto? Que, de fato, os pais da gente falavam assim, não pega doce de estranho. De estranhos, que um estranho te ofereça, não faça... Olha, isso porque a exposição que você tinha diante de um estranho era de quê? De minutos, lá, sei lá, e a cada tempo. Mas se você pensar que esse celular, que ele está exposto ao mundo e não mais a uma pessoa num contato físico... Olha a imensidão aí do risco, né? Como o risco hoje é muito, muito maior, né, doutora? Bem maior. Fica à vontade, doutora. Aproveitando, doutora, a respeito dessa lei de proteção de dados que garante privacidade de crianças e adolescentes, nos termos de imagem, doutora, como você estava falando de escola, o Dércio falando a respeito das escolas estaduais ou as particulares, como que fica em questão de imagem? Vou usar a imagem do aluno para colocar na internet. Nesse caso, essa lei também garante aí a segurança da criança e adolescente? Ah, essa pergunta ela é excelente. Por quê? A imagem, veja só, quem tem... A gente não pode abrir um telefone com o nosso rosto? Podemos? Uhum. Então, veja, a imagem é um dado biométrico. Ou seja... é um dado sensível que está aí dentro da Lei Geral de Proteção de Dados. Então, todas as vezes que alguma empresa coloca, ou escola, para entrar na escola, precisa da digital. Agora, vou causar um pouquinho de polêmica. Condomínio, se você tirar foto de criança, adolescente, para subir para ir no médico, o que ele está fazendo com essa foto? Esses dados biométricos da criança e do adolescente, ou da digital para entrar na escola, ou da foto. E aí, o que essas empresas, ou até os próprios condomínios, será que você está armazenando esses dados de forma segura? Porque o condomínio também tem que aplicar LGPD. A todas as associações sem fins lucrativos também tem que aplicar LGPD. A igreja, as igrejas, templos, também tem que aplicar LGPD. Então, ninguém escapa. E, principalmente, meu filho está fazendo um catecismo. Tirou a foto para publicar na rede social da igreja. E aí, como é que isso aí está sendo... Como é que essa imagem está sendo trabalhada?
a igreja também precisa cuidar desses dados e pedir autorização para divulgação de qualquer forma de dado, inclusive imagem. Inclusive e principalmente, né? É. É, não é pequeno o risco, não, gente. A gente, você vê que em outros tempos, quantas vezes você ligaria para essa realmente. Questão? Nunca, né? É, hoje a gente sabe que esses dados expostos aí são perigosíssimos se não estiverem em boas mãos. E para garantir isso é que existe toda essa lei, né, que é recente, muitos não se familiarizaram ainda. Talvez nós vamos acordar para isso daqui uns 15, 20 anos, porque, pelo menos levando em conta, doutora Ana, o que demorou o Código de Defesa do Consumidor, vários códigos que foram necessários, às vezes necessárias mais que duas décadas para que o consumidor, opa, acordasse e fosse entender melhor os seus direitos. Né? Essas coisas são bem demoradas aqui no Brasil, né, doutora? Mas assim, em qualquer lugar do mundo. Será? Né? Até para que as pessoas possam compreender. Então, na Europa, quando foi aplicada a GDPR, nós também tivemos isso, esse tempinho de adaptação das pessoas, né? E é justamente isso que acontece quando a gente publica alguma lei. Então, na Europa, ainda tem várias pessoas que não entenderam. E a lei lá é de 2016, né? A gente tem a lei de 2018, que é a Lei Geral de Proteção de Dados, foi publicada em 2018. Então, realmente, o ser humano ele precisa desse tempo de compreensão da lei, né? Mas também não é um tempo indefinido, né? Por isso que se exige esse dever de educação e de informação. E eu acredito que agora a gente vai ter uma velocidade maior, porque na época, quando entrou o Código de Defesa do Consumidor, nós estávamos nos anos 90, né? E não tinha, nessa época, não tinha WhatsApp, não tinha rede social, a gente tinha as revistas, os jornais, o rádio, a TV. Agora, com as redes sociais, eu acredito que vai ser um movimento mais rápido de compreensão. Isso vai acabar entrando pelos poros das pessoas, quer elas queiram ou não. Só que é importante que os veículos de comunicação oficiais e sérios, né, como vocês, coloquem essas informações de forma clara, segura, né? Então, é o que eu sempre recomendo. Vá no veículo de comunicação seguro para você ter uma informação, né? Que não seja um achismo, né? Que seja alguma coisa fundamentada. É por isso que a gente precisa tanto do rádio e da TV, justamente para explicar para as pessoas de forma clara e segura. É, eu também penso assim. Também penso assim. O volume de informação que se tem hoje é um negócio fantástico, né? E nós não tínhamos em outros tempos. Então, aproveite, porque esse é um dos benefícios, né, que a internet mesmo pode oferecer. Ou seja, para qualquer necessidade e dúvida, você buscar, mas vê lá quem é que te orienta, quem é o teu, como é que é? Influenciador para cada assunto. Vê lá se o sujeito é bem recomendado mesmo, porque gente ensinando o que não sabe também tem muito pela internet, com, né? Certeza. Um negócio assustador, rapaz. Muito bem. E você tem alguma dúvida? De minha parte, vou encerrar aqui com a doutora Ana. Eu acho que era isso, passar essa informação importante para a população, para os pais, também os proprietários de escolas particulares, também diretores de escola municipal, ficar mais atento, porque a lei está aí. Se não me engano, doutora, 2018 a lei, não me recordo bem que a lei veio e também tem essa proteção que a gente não tinha conversado a respeito das crianças e adolescentes, tem que tomar muito cuidado hoje. E uma das coisas que acontece também, né, só para finalizar, a gente vê hoje que hoje a criança tem acesso à internet, muitas vezes a jogos. E para poder entrar em qualquer jogos na internet, isso chama a atenção das crianças, você acaba preenchendo dados ali, porque senão o jogo não libera, não adianta. Está lá à disposição, se você não clicar aceitando, acaba não liberando, doutora. Nesse caso, uma criança que entrou num site para um joguinho, acaba clicando e aceitando lá. Como que fica nessa situação, sendo um menor, essa empresa que pediu essa confirmação, ela pode ser penalizada? Nisso, o Código Civil, né, a gente vai falar um pouquinho da Lei Geral de Proteção de Dados e ir para o Código Civil.
qualquer coisa que um menor de 16 anos faça perante a lei brasileira é nulo. Simplesmente não existe, né? Então, se veio a prejudicar esse menor, e isso felizmente nós temos aqui na nossa legislação brasileira desde 1916, simplesmente, além de não ter efeitos, essa empresa vai responder pelas perdas e danos que essa criança e esse adolescente sofreu. Tá certo. Ok, doutora, muito obrigado pela sua participação, pela sua dedicação aí desses minutos todos, que foram muito úteis para os nossos ouvintes. Tratamos sobre algo que a gente até sabe que existe, a lei. Mas qual é a aplicabilidade dela? E lembrando que ela se estende, portanto, a toda e qualquer pessoa e não só para a defesa dos interesses de adultos que fazem transações comerciais e tal, mas para todo e qualquer prejuízo que possa sofrer em decorrência do vazamento de dados de uma pessoa, inclusive de crianças e adolescentes, coisa que muita gente, eu confesso, também não havia pensado nisso, né, nessa extensão de proteção que pode ter para muito além da maioridade. Muito obrigado, doutora, tenha um bom dia. Muito obrigada pelo carinho de vocês, muito obrigada pela atenção e principalmente por ter esse espaço aqui para falar sobre educação digital. Uma excelente semana para todos. A senhora também, muito obrigado. 8:20 agora, depois vamos falar do esporte. O Corinthians, como esteve? O Palmeiras, o Santos, o São Paulo, os grandes clubes paulistas na cobertura aqui do Marcos Luiz. Forte Pinos é forte na madeira para sua construção. Ela é forte na madeira que você vai precisar em qualquer tipo de madeira. É claro, a Peroba do Norte mesmo. Eu falo sempre da Peroba do Norte, fica parecendo que então a Forte Pinos, por causa do nome, só tem Pinos. Ou então, como tem falado muito em Peroba do Norte, mas só tem Peroba do Norte, então em Pinos. Não, claro que tem toda a madeira, qualquer madeira que você precisar aí para qualquer necessidade. Claro, é que a Peroba do Norte, ela é tão largamente aplicada aí nas obras e tudo, né? Ela é tão procurada e a quantidade ali é tão grande, né? Que a gente concentra um pouco mais nela. Peroba do Norte bruta e aparelhada, acabamento perfeito nas terças, vigas, pranchas, telhas, cedrinho, madeirite em tudo. Na entrega rápida, porque quem tem não tem por que não entregar, né? A entrega em domicílio rápida. E na negociação. Isso aqui é um ponto importante, né? É um ponto importante porque é bom lembrar que entre as formas de pagamento tem aqui 12 vezes sem juros. É Forte Pinos. 12 vezes sem juros. É Forte Pinos que tem. Vai visitar a loja na Trolese 2400 Buscadio ou entra em contato 3384-6178. Vamos juntos combater o mosquito que transmite a dengue. Não deixe água parada. Coloque areia nos vasos de plantas. Mantenha bem fechados tonéis e caixas d'água. Retire água de pneus e mantenha garrafas de boca para baixo. A dengue mata, mas atitudes simples fazem a diferença. Prefeitura de Matão. Trabalho, orgulho e desenvolvimento. Repercutindo aqui a nossa entrevista com a doutora Ana há poucos instantes. Dércia, Ana Vieira, dando os parabéns pela entrevista. Foi muito útil. A Juliana também, parabéns pela entrevista. Juliana. Muito obrigado. O conhecimento é importante. Isso sim. O Raimundo José, ele fala Raimundo bom dia, abençoada segunda-feira a todos. Sim. Nós, infelizmente, hoje, até no supermercado, pede o nosso CPF. Nossas documentações estão abertas ao mundo. A lei... É Raimundo o nome dele, né? Raimundo. Raimundo, eles podem pedir, você pode fornecer. Tá? O problema é a regulamentação toda veio para que quem abrigou esse dado seu não venda, não faça disso. Ele tem a obrigatoriedade do sigilo do que você disse dos seus dados, do seu endereço, dos seus dados. Entendeu? Então, não há nada que impeça uma empresa de querer pedir um cadastro com seus dados. A questão é o que ela vai fazer com isso. Se foi para finalidade porque você está pleiteando um empréstimo, qualquer coisa e tal, até aí não há nada que impeça, pelo contrário, é normal que seja assim. A questão da lei foi para proteger, nesse caso do exemplo que eu estou dando, esses dados uma vez fornecidos, quem quer que tenha se abastecido dele, quem quer que tenha tomado isso para si como informação, é como se você contasse um segredo.
essa empresa não pode sair espalhando seus dados por aí. Entendeu? Isso se aplica a tudo. Eu vou até... Olha, vou dar um exemplo aqui recente de como a lei já foi usada e vocês não nem perceberam. Estão lembrados da época da Covid que os hospitais estavam cheios, UTI cheias? Sim. Vocês se lembram que a gente falava aqui no programa, olha, tem tantas pessoas hospitalizadas na UTI com Covid? Sim. Né? Se você tentasse, diariamente. Mas nunca foi dito quem era. Se você tentasse, e mesmo a gente que é jornalista, tentasse saber a identidade dessas pessoas... Estou dando um exemplo, o hospital jamais daria. Primeiro, porque não faria isso mesmo, né? Uhum. Segundo, porque em obediência ao quê, entendeu, Raimundo? A essa lei de sigilo e proteção de dados, entendeu? E assim vai, eu estou dando um exemplo de como isso já está acontecendo e talvez a gente não tenha percebido. Né? E não pode vazar. Vocês não viram um noticiário aí que vazaram dados pessoais aí? Teve um noticiário aí amplo que está sendo investigado ainda, tentando saber a origem, se o cara for pego ou a empresa que... Né? Então, aquele tempo, viu, Raimundo, antigamente o pessoal tinha um banco de dados, uma loja. Então, o Big Brother, tem tantos exemplos aí em que eles se abastecem dos seus dados. Quando você liga no Big Brother lá, teu telefone... Está registrado. Ficou lá. Não importa se o conjunto de dados é mais completo ou mais simples, mais resumido, não importa. São seus dados. Então, antigamente, o que acontecia? Você ligava para um 0800, sei lá o quê, para Big Brother, qualquer... aquele banco de dados gigantesco com e-mails, por exemplo. Pode ser telefone, e-mail, por exemplo. Você participou de alguma coisa lá que você teve que preencher o teu e-mail para poder participar pela internet, num site, sei lá onde. Então, aquele banco de dados dos e-mails tem um valor comercial. Já pensou se uma empresa que vai se instalar, ou já existe, quer ampliar os seus clientes e tudo, e alguém chegar lá e dizer assim, eu tenho 2 milhões de dados aqui de possíveis consumidores do seu produto. Aí, o banco de dados, houve um tempo, ele era um baita negócio. Vamos dizer assim, eu estou falando do Big Brother, isso, não hoje, mas antes dessa lei, né, a partir da sua participação no programa, lá nas primeiras edições, começava a vir ofertas para você de lojas, não vinha? Sim, vinha direto. Hoje o robô cuida disso. Ele mesmo, né? Por você ter navegado aí pela internet. Mas naquela época era assim. Dei um exemplo, mas poderia ser outro. Né? E não havia nada de errado em fazer isso naquela época. Só estou dizendo como era. Eles vendiam dados. Né? Você queria... Eu próprio, houve um tempo que fui lidar com outro tipo de atividade em Rio Preto, e eu precisava de um banco de dados de clientes que se interessaram no setor de calcário. Né? Então você vai arrumando os dados, o banco de dados, quem é agricultor, quem é não sei o quê, quem é... Você forma um banco de dados para poder o quê? Começar a negociar o que interessa para essa pessoa. Mas acho que deu para entender. Eu dei vários exemplos, até do hospital. Sim. Mas, enfim, e muitos deles não havia incorreção alguma. É uma questão de que no tempo não tinha isso. Hoje tem. Então, toda a informação, Raimundo, que você der para alguém pedir um banco, os seus dados para fazer um cadastro e tudo, não é proibido. Agora, o que a pessoa que se abasteceu dos seus dados vai fazer com aquilo, aí é que está o X da questão. Não pode vazar. Não é isso? Instituições públicas, a mesma coisa? Mesma coisa. Né? Mesma coisa. Seus dados têm que ficar preservados como se o sujeito fosse um portador de confiança daquilo que te pertence. E se ele vazar, o que vai acontecer? Ele vai ser punido, como agora estão procurando aí quem vazou. 8:27, agora vamos ao esporte, em seguida, antes... Ah, saúde primeiro. Primeiro, saúde. Você que não tem um plano de saúde, está pensando em ter, a H-Saúde está aí trazendo essa grande oportunidade ainda. Essa promoção não vai longe, hein? Acho bom pensar na hipótese aí de ter um plano com carência zero para consulta.
consultas, exames simples. Você entra no plano e já sai, já começa usando. H Saúde tem em Matão, Araraquara, Américo, o que mais? Itápolis, Tabatinga, é o plano que mais cresce na região. 0800-041-6595. E é mais conforto e mais eficiência. H Saúde é assim, cuida bem, cuida mais. Gente, a gente vai procurando fazer o nosso melhor, mas você sabe que jornalista do interior tem um problema, né? A gente não consegue ser especialista numa coisa. É. Nas grandes emissoras, né? Ah, tem um jornalista especialista em economia, o outro é em direito, outro... A gente aqui no interior, né? Procura saber um pouco de tudo, mas para o nosso conhecimento e para dividir com vocês. Nessa, pode ser que a gente fale algo que não está correto. Por exemplo, eu falei aqui, me aventurei aí dentro desse ramo aí do direito e tudo. E aí algum advogado está ouvindo e fala, ah, nesse ponto aí tem uma incorreção. Ah, me ajuda aí, se tiver algum erro do que eu disse, me ajudem, viu? Mas o propósito não foi ser o dono da verdade, não. O propósito era só de alguma forma tornar mais fácil o conhecimento daquilo que é muito complexo, que vocês advogados, por exemplo, lidam com isso, né? É um negócio mais complexo. A proposta era só essa, e pode ser que às vezes tenha alguma incorreção. Se tiver, me ajuda aí. São 8 horas e 29 minutos agora, e rapaz, o tempo vai mudando, já está mudando aí pelo sul do estado, viu? Sul do país também. É. De hoje para amanhã cai um pouquinho só a temperatura, mas já para amanhã tem chuvas e vem queda de temperatura aí pela frente. O Puchalski está lá em Santa Catarina, ele é nosso colega jornalista e climatologista. Né? Ele é do Sistema Globo, lá de Santa Catarina, e além de ser um grande amigo nosso aqui, o Puchalski, no seu boletim de ontem à noite, já falava assim, ó. A semana começa com um tempo bastante instável. Tem uma segunda-feira que segue com muitas nuvens, especialmente entre a madrugada e o período da manhã, com previsão de chuva. Ao longo da segunda-feira tem alguns períodos só de predomínio das nuvens, inclusive cidades catarinenses próximas do Rio Grande do Sul tem até algumas aberturinhas de sol. Faz frio, pessoal, porque a tarde da segunda-feira tem baixas temperaturas, hora de 12 para 15 graus, na maior parte das cidades, as máximas, e não passa disso, tá? Bota na agenda aí que a terça e a quarta vão ser dias de muita instabilidade. Tem previsão de chuva para a terça, tem previsão de chuva para a quarta, mesmo que alguns momentos tenham só nuvens. O frio ele continua. Continuo te dizendo, não espere queda muito acentuada de temperatura para o amanhecer, mas espere tardes com baixas temperaturas, frio durante as tardes. É um cenário típico de inverno. Na Serra Catarinense, pessoal, a gente pode ter chuva congelada, tá? Não tem previsão de neve, mas tem previsão de chuva congelada. Não sabe o que que é? É a gota de água mesmo que chega congelada, uma pequena pedrinha, por causa do frio mais acentuado e da instabilidade ao longo da semana. Essa é uma possibilidade para a Serra Catarinense, tá? Então fique de olho. Agora eu quero trazer uma informação que é muito inicial, tá? Mas que está me trazendo um pouco de preocupação. E eu vou falar sobre possibilidade de um ciclone, sobre vento, sobre chuva forte ainda para a semana. Vem comigo. Primeiro de tudo, tá? Essa é só uma informação inicial que a gente precisa acompanhar nos próximos dias, tá? Pode mudar? Sim, e tomara que mude, tá? Mas eu já trago essa informação para vocês porque é uma possibilidade de acontecer. E antes que alguém venha aqui nos comentários criticando, ah, tu quer aparecer? Não, gente, não é nada disso. Quando a gente tem uma informação e a gente vê uma possibilidade disso acontecer, é obrigação da gente conversar e comunicar isso para vocês. E vocês têm que entender, têm que ter uma cultura de entender que, na meteorologia, quando você adianta muito a informação, pode acontecer que, chegando mais perto, aquilo não se concretize, perca essa previsão. E isso é natural que aconteça, tá? Então vamos pensar dessa maneira. A informação é a seguinte: durante o período do final da quarta para o decorrer da quinta, mas principalmente entre quinta e sexta, nós poderemos ter a formação de um ciclone entre o sudeste e o sul do Brasil, mais próximo da costa, entre o litoral sul de São Paulo, litoral do Paraná e litoral, especialmente norte de Santa Catarina. Melhor do que eu te dizer é te mostrar. Então dá uma olhada aí. Esta é a posição aparentemente inicial, tá, da presença desse ciclone. Vejam que está próximo da costa e isso deve atuar, volta a repetir, final de quarta, entre quinta e sexta-feira. Pela proximidade, até dá para ver pelas cores, a gente tem chance de vento forte.
Aqui, pessoal, é importante, num primeiro momento, com os dados que a gente tem, a gente pode ter ventos entre 60 e 80 km por hora, numa faixa desde Florianópolis até Curitiba, passando pelo litoral norte catarinense e pegando alguns pontos do litoral de São Paulo. Um ou outro ponto pode até ter um vento mais forte. Então essa é a primeira preocupação. Depois, no processo de formação dos ciclones, a gente pode ter muita chuva no período principalmente da quinta-feira. Vou mostrar de novo para vocês, dá uma olhada. Essa é uma estimativa do volume de chuva só para quinta-feira. Então observe que pega boa parte de Santa Catarina, parte do Paraná, volumes altos, volumes que são bastante representativos, se aproxima da casa de 100 milímetros. Por um período de 24 horas, é muita chuva. E isso é condizente com o processo de formação desse ciclone. Então a gente tem que ficar bastante atento. A tendência é que de sexta para o sábado que vem, o ciclone se afaste em direção ao alto mar e a gente não tenha mais influência dele. Pode mudar? Pode, pessoal. E a gente torce realmente que mude. Mas é uma informação que a gente está monitorando e eu já estou passando isso para vocês para que a gente fique atento e a gente vá conversando. Ao longo da semana, a gente vai atualizar. Se for necessário, a gente faz uma live aqui no canal para explicar tudo direitinho. Quero que você se informe. Não quero que você tenha medo de nada. Se informe. E com informação, a gente com certeza se prepara muito melhor. Tá bom? Não se esqueça, semana é muito gelada, tá? Também cuide em relação a isso. Ok, Leandro, outro abraço. Leandro Puchalski, ele é meteorologista lá em Santa Catarina. Lembre-se que ele fala sobretudo de Santa Catarina. Quando ele se refere a São Paulo na questão do possível ciclone, para bem Cananéia ali, bem extremo litoral, extremo sul, vai, né, de São Paulo. Agora, muda o clima, muda a temperatura nossa aqui também, né? É gradual e é por muitos dias, vai devagarinho. A coisa não vem como numa... Pá, um dia de frio, no outro dia já está calor outra vez. Não, é uma coisa que vem lentamente e vai atingir a faixa litorânea dos três estados, Paraná, Santa Catarina e São Paulo, do modo como ele disse aí, mas muda também, né? A temperatura aqui pra gente, sobretudo a partir da manhã, aí localizando a previsão do tempo, daqui a pouco o Felipe traz a previsão do tempo baseado nos dados aqui do IMET, do IPMET aqui da Universidade de Bauru, da Unesp. Então aí já é um olhar mais local, mais do nosso pedaço aqui, e as consequências que isso pode ter daquilo que é dos três estados que o Puchalski falou. Ele falou de um modo mais amplo, dos três estados e tal, e agora depois, mais tarde um pouco, a gente vai falar dessa mudança do tempo para vocês, mas do ponto de vista mais localizado, isto é, interiorzão aqui de São Paulo. 8 horas e 35 minutos agora, hein? Ah, tá pronto já, podemos ir com o Beto Garcia, agiliza aí, portanto, que a gente vai já com você em seguida. Eu quero falar da Prolar primeiro, pode? A Prolar Móveis não para, cada semana ela vem com uma promoção e essa Outlet deu tão certo. E vamos continuar essa semana com o Outlet lá da Prolar. Como é? É o seguinte, continua ali o Super Outlet. Outlet você vai comprar em condição de fábrica, né? O estofado que você quer. Um estofado living por apenas R$199 por mês. Um estofado 3 e 2 lugares por apenas R$199 por mês. Uma poltrona por R$349, só R$349. Tem cada poltrona linda lá, viu, minha senhora? Hein? Pra colocar aí no quarto, é lindo. Um estofado 2,90 metros, retrátil e reclinável, apenas R$429 mensais. E aproveita para conhecer a nova coleção de estofados e tendências das cores do outono e inverno, viu? Tá tudo mudado, tudo novo, tudo bonito, né? No estofado, aliás, no outlet de estofados, que é você comprando em condição de fábrica, o lugar certo para você adquirir o estofado. Prolar Móveis, sempre valorizando sonhos na São Lourenço 2060, ali no quarto centenário. Bom, minha gente, a Baldan Implementos Agrícolas apresenta... Então faltou uma trilha de cinema aí, né, gente? Capricha, sonoplastia. Baldan Implementos Agrícolas apresenta... Rapaz, tô pedindo uma trilha de cinema, você põe a trilha aí da posse do Rei Charles. Não. Pô, uma trilha de cinema mesmo, aqueles... Hein? Vou de novo, hein? Ah, tá bom, não precisa sonorizar, não. Baldan Implementos Agrícolas traz para Matão Cine Baldan. Legal, hein? Eu gosto de cinema. Legal. O que será, hein?
Como será? É o que o Beto vai esmiuçar agora ao lado do Douglas Infozato de Oliveira, que é diretor de gente, gestão e sustentabilidade da própria empresa. Beto. Pois é, Daércio, falamos ao vivo aqui da empresa Baldan, vamos falar sobre isso, sobre cinema. Quem não gosta de um bom filme, né? E pensando nisso, aliás, serão 25 apresentações, a gente vai deixar para o Douglas falar de que forma vai acontecer. Primeiro, parabéns à empresa por essa iniciativa, levar o cinema mais perto das pessoas. Douglas, bom dia. Bom dia, obrigado, Beto, pela presença. O objetivo é esse mesmo, né? É trazer entretenimento para a comunidade de Matão e levar cultura, né? Quando a gente estava desenhando esse projeto, a gente pensou muito em oportunidades, né? Quantos jovens, quantas crianças não tiveram oportunidade em conhecer o cinema? Por que não conhecer agora? E a Baldan trouxe esse projeto cultural, é uma carreta itinerante e ela ficará por uma semana, né, com toda a logo da Baldan em lugares estratégicos e vai proporcionar esse benefício, essa cultura para a família matonense. É claro que você já tem todo um roteiro, né? E a pessoa que está em casa já está curiosa, nossa, eu quero ver o cinema, eu quero ir ao cinema. É claro que por ser uma carreta, o número de pessoas que vão assistir, ele vai ser menor do que num cinema comum. Como que a pessoa faz aí? É através de inscrição? Como vai funcionar essa parte aí, Douglas? Então, o que nós fizemos, né? A carreta começa amanhã, terça-feira, então terça, quarta e sexta-feira, a gente já fechou turmas de escola pública. Então, crianças, juntamente com a prefeitura, serão levados por ônibus, todo o suporte necessário para essas crianças. E essas sessões, da manhã até a noite, até a sessão das 19 horas, serão proporcionadas a esses jovens da escola pública de Matão. Então, as escolas já foram selecionadas e essas sessões já estão garantidas. Todos os dias, a partir de amanhã, nas sessões das 19 horas, basta chegar uma hora antes e garantir o seu ingresso. São 70 vagas por sessão. E a carreta, quando ela for para algum bairro, daqui a pouquinho a gente vai dar alguns locais aí, ela vai permanecer o dia todo ali. Serão quantas sessões por dia? Serão 5 sessões por dia. Então, a partir de amanhã, ela está na rua Pedro Trolli, em frente ao Céu das Artes. Então, ela ficará lá até sexta-feira. Na sexta-feira, sexta, sábado e domingo, ela irá para a rua Itápolis, em frente ao Lago do Parque Ecológico. Legal, são dois locais aí bem conhecidos, em frente ao Céu, no bairro Portal Terra da Saudade, e no Parque Ecológico, né? Próximo ali à Secretaria do Esporte. Serão vários filmes, né, que serão passados. Fala um pouquinho para a gente dos filmes que serão apresentados durante essas exibições, Douglas. Serão vários filmes durante o dia. São filmes com sessão livre, obviamente, destinada a isso, com uma qualidade digital gigante. E não só isso, né? Durante as sessões serão servidos pipoca, refrigerante. E na hora que a criança acabar a sessão, ela levará um brinde para casa, que é a surpresa, mas vai adorar, certamente vai. Bem, essa ideia é fantástica, né? Muita gente em casa está gostando. E como que surgiu da Baldan trazer essa carreta itinerante e apresentar filmes aí para toda a família? Esse benefício faz parte das nossas ações de ESG, né? Eu tenho falado bastante em relação a isso. E é uma das ações sociais, né? As ações ligadas à cultura. Né? Recentemente eu falei com vocês sobre Educa Judô, que era uma ação de esporte e agora uma ação de cultura para a comunidade. Acho que vale a pena a população de Matão conhecer, além de ser uma novidade, a própria carreta, ela chama a atenção, ela é bonita. Esses filmes são muito interessantes e vai trazer um privilégio conhecer esse benefício, certamente. Bem, porque a cultura é tudo, ela tem que estar presente, né, no dia a dia, principalmente da criança e da família. É, né, uma oportunidade para mãe e pai pegar os filhos e ir assistir um filme, ir a um cinema. Né? Não é todo momento que os pais têm essa oportunidade, né? E a Baldan está proporcionando isso. Exatamente. Você falou uma palavra, Beto, que é muito importante, que é aproximar a família, né?
quando você leva a cultura e faz um evento em família, é um benefício duplo, um golaço, certamente. Bom, então vamos aí repetir onde estará a carreta. Repete para a gente aí de que forma vai acontecer a partir de amanhã, né? Terça-feira. Isso, a partir de amanhã nós teremos sessões às 8, às 10, às 14 e às 16 horas para as crianças da escola pública. A carreta estará na rua Pedro Trolli, em frente ao Céu das Artes. Nas sessões desses mesmos dias, às 19 horas, serão abertas ao público. Então basta chegar uma hora antes e trocar pelo seu ingresso. Na sexta-feira, dia 16, 17 e 18, ela estará em frente ao Lago do Parque Ecológico, na rua Itápolis. E aí, nesses dias, é liberado para todo mundo, todas as sessões, tanto das 8, das 10, das 14, das 16 e das 19, é liberado para toda a comunidade. Chegou antes, pega o ingresso e assiste o filme. Totalmente de graça, ninguém paga nada, pode se divertir à vontade e sem gastar nada. É um entretenimento totalmente gratuito. Tá certo. Se alguém do estúdio tiver alguma pergunta, o Douglas está na escuta de vocês aí. Roberto, só aproveitar e parabenizar a Baldan por esse evento. Acho que é muito legal. O cinema é uma coisa muito gostosa e eu curto muito isso. Eu estou acompanhando aqui o material que eu recebi da assessoria de comunicação da Baldan. Aliás, muito bem elaborado, que fala dos filmes que vão estar apresentando aí nesses dias. E fala aqui também, Beto, o que não pode faltar no cinema? A pipoca e o Guaraná. E vai ser de graça, né, Beto? É isso? É isso, né, Dudu? Exatamente isso. A pipoca, o Guaraná e um presente na hora que acabar a sessão. Tá certo, então. Você fica ligado aí. Estaremos acompanhando essas sessões e mostrando aí na TVM, com certeza. Mais uma bela atitude aí da Baldan, trazendo o cinema de grátis, né? De graça para você aí, com pipoca, com algodão doce, com refrigerante. É uma oportunidade de você, papai, você, mamãe, pegar a criança aí, pegar os seus filhos e passar momentos agradáveis. Mais uma vez, em seu nome, da Suelen, parabéns a todos pela iniciativa. Obrigado, Beto. Obrigado por estar aqui novamente, patrocinando junto com a gente essas ações. E a gente espera a população lá. Vamos fazer dessa ação um sucesso. Tá certo, então. Falamos aqui direto da Baldan. Voltamos com vocês aí no estúdio. Muito obrigado, Beto. Agora são 8 horas e 46 minutos. Dica boa, hein, gente? Cinema de graça. Já imaginou? Próximo aí da sua casa, hein? Vale a pena, né? Importante que nem ele falou, hein? Chegar uma hora antes é para poder adquirir ingresso. Tem limite, né? São 70 pessoas, se não me engano, cada carreta. Então é importante. 8h46, vamos saber aí o que aconteceu nesse final de semana no esporte. São Paulo, Palmeiras, Corinthians e Santos. Quem traz as informações é Marcos Luiz. Bom dia! Começando pelo Palmeiras, que conquistou uma bela vitória ontem, vencendo a equipe do São Paulo no estádio do Morumbi, na casa do adversário, por 2 a 0. Gabriel Menino e Endrick marcaram os gols da equipe palmeirense, que agora está em segundo lugar no campeonato, com 22 pontos na cola do Botafogo, que é o líder da competição. O fato negativo na partida de ontem foi a discussão de Abel Ferreira, técnico do Palmeiras, com Caleri, jogador da equipe do São Paulo. Ao ser questionado se dentro do vestiário ele viu o lance, o treinador da equipe palmeirense respondeu. Aquele sou eu, com modo competitivo ligado, e sou eu no meu estado normal. Onde tivemos uma conversa, eu tenho um respeito e uma admiração muito grande pelo Caleri, porque é aquilo que eu defendo, briga por todas, não desiste nunca. Pronto. E aquela foi uma situação que se passou lá dentro, fica lá dentro. E tudo bem, agora não tenho remorso absolutamente nenhum, porque eu sei aquilo que eu faço. E quando erro, como todos nós, né, porque às vezes parece que só há um que erra, que ninguém erra aqui, não é? E quando erro, faço como toda a gente faz. Peço desculpa, porque não sou mais que ninguém. Procuro ser o melhor possível, mas há momentos em que cometo também os meus erros, mas isso não impede de eu que não possa melhorar, até porque, para as pessoas que não sabem, os erros são aqueles que nos ajudam, e de que maneira, pelo menos a minha experiência diz-me isso. Se vocês quiserem saber o que é o Abel profissional, o Abel treinador, é tudo aquilo que vocês viram na primeira imagem, quando estava com o Caleri à minha frente, e na segunda imagem. Aquele sou eu. A competir, quando o ON está ligado, e o outro sou eu quando se desliga o on. Aquele sou eu. Nessas duas imagens são perfeitas. Uma e outra. Aquele sou eu.
Lembrando que o treinador foi advertido pelo árbitro com cartão amarelo. Teremos agora a pausa no campeonato para a data FIFA e a volta do campeonato dia 21. O Palmeiras terá jogo contra a equipe do Bahia em Salvador. Já o São Paulo, do técnico Dorival Júnior, teve uma sequência positiva quebrada ao ser derrotado pela equipe do Palmeiras. Na sua entrevista coletiva, o treinador entendeu que o São Paulo tinha condições de conquistar a vitória, mas em erros individuais o time acabou amargando a derrota. Arboleda, responsável pela derrota da equipe do São Paulo, não foi crucificado pelo treinador. Muito pelo contrário, foi aplaudido pelo técnico e também teve o apoio da torcida quando o jogo terminou no estádio do Morumbi. Oitavo lugar com 15 pontos conquistados. O São Paulo que deixou escapar a chance de encostar no G4 do Campeonato Brasileiro. Na volta da competição, o São Paulo terá jogo dia 21 contra o Atlético Paranaense no estádio do Morumbi. O Santos acabou empatando com a equipe do Coxa por 0-0. Odair Helman declarou que o Santos precisa rapidamente de uma vitória. São 8 jogos sem conquistar os 3 pontos. David Washington, que foi preservado pelo treinador, deverá retornar, ficando à disposição na retomada do Campeonato Brasileiro, onde a equipe santista terá o clássico contra a equipe do Santos, dia 21, na Vila Belmiro. Lembrando que Lucas Braga está em transição. E o Corinthians, na rodada, acabou empatando com a equipe do Cuiabá, na Arena, por 1-1. O gol do Corinthians foi marcado por Juan e o gol do Cuiabá, ironia do destino, marcado por Deyverson. Um tropeço em casa, na opinião do técnico Vanderlei Luxemburgo, que vai trabalhar o emocional, até por conta serão aí 14 dias praticamente de paralisação do Campeonato Nacional. Próximo jogo será dia 21 contra o Santos na volta do campeonato na Vila Belmiro. De São Paulo, Marcos Luiz, para o Jornal das Saudades FM. É, o Carelli e o Abel ontem dando essa. Mas é típico de pessoa empenhada, né? Eles, você pode não gostar, tudo bem, mas que são pessoas determinadas e focadas no que fazem, né? Isso eles têm, mas terminado o jogo, eu vi os dois saindo já, conversando lá e tal. É isso aí, né? Agora, tem o cara bonzinho também. Existem muitos bonzinhos que não discutem com ninguém, uma beleza de... Um doce de pessoa. Cuidado com o doce de pessoa, viu? O doce de pessoa é um bichinho perigoso. Eu, pelo menos, aprendi na vida que gente boazinha demais. Não, né? É, tem que ser bom. É, bonzinho. Costuma não dar certo. Gente boa é bom. É, tem que ser bom, não bonzinho. E tem essas pessoas que são muito intensas. E às vezes, é por isso mesmo, não são tão populares e tal, porque são intensas, no caso. Mas elas têm as virtudes delas. Exatamente porque são intensas. Não tem um trecho bíblico que vem... Venha quente ou venha frio, não vem morno que eu te vomito. Gente morna. Sei lá, né? Então, é o jeito de ser de cada um, né? Cada um tem o seu estilão aí, contanto que eles estejam dentro daquilo que é a desportividade, né? Quer dizer, peraí, né? Até o limite, claro. E quando esse limite avança no limite, aí tem as... Por isso, não por acaso, o Abel vive tomando cartão vermelho. É assim mesmo que funciona. 8:51, então é isso. Mas é verdade mesmo, cuidado com o bonzinho, viu? Gente muito boazinha. Não. Até porque a gente nem é assim com os filhos da gente, né? Por exemplo, a gente não é bonzinho. Não pode ser, né? Você é pai, você é mãe, você não é companheirinho de escola. Não, Jesus, você tem que colocar certas regras, disciplinar algumas coisas e tal. É isso. No entanto, ninguém os ama mais do que a gente. Com certeza. Né? Com certeza. Por isso, o amor exigente, que é aquele grupo que tem em Matão, né? Que orienta as famílias como lidar, se tiver alguém na família com problema de drogas e tal, dependência química, como fazer. O grupo chama-se Amor Exigente. Ou seja, dizer para ele, estamos com você, estamos ao seu lado, vamos te apoiar nessa luta contra essa droga.
Mas nós queremos, nós temos que ter disciplina aqui. Aí vem o exigente, né? Isso é que é amor. Né? Amor exigente, ó. Estamos com você, mas você precisa estar com a gente. Entendeu? Não é assim, estamos com você, passa a mão na cabecinha e acabou. Nina. Ah, nós estamos com você, vamos te ajudar, mas nós não somos Papai Noel. Nós somos pais. Papai Noel, que sai só dando presentinho, tirando fotografia por aí e tal. E com o trenó e não sei o que. Não, não somos Papai Noel, nós é papai, mamãe. E a gente muitas vezes confunde, né? Um bom pai, uma boa mãe é que ele deixa fazer tudo que quiser, né? Nunca arrumou a própria cama, não ajuda em alguma tarefa da casa, até é um hóspede, né? Ah, não. Tudo que eu sofri na vida, meu filho não vai sofrer. Né? É, mas não é assim, né? Não é assim. Não é assim. Tá, tem algumas coisas que a gente sofreu muito mais, não necessariamente eles precisam passar por aquilo. Tá, mas daí dizer, vou fazer tudo e vou tirar todas as pedras do caminho dele, para ele não sofrer como eu sofri. Aí é que você vai sofrer, meu filho, né? É, 8 horas e 54 minutos agora. É, depois você já prepara aí o tempo aí, porque aí nós vamos dar uma olhada aí na mudada do tempo aí, viu? Nessa mudança que o tempo vai ter nas próximas horas. Mas do ponto de vista nosso aqui, do nosso pedaço, tá bom? Bom dia, André Bigu, e bom dia, Zé Renato. Os caras que sabem tudo de mecânica também. Porque a Trocar, que era trocar pneus, lembra? Com tanta tradição em pneus e tudo mais. Ela se transformou também numa grande oficina mecânica de um modo geral, né? Manteve a mesma tradição dos pneus, amortecedores, balanceamento, aquelas coisas todas, mas acrescentou câmbio, motor, tudo que você precisa agora, claro, com os melhores mecânicos. Então, para não ter dor de cabeça, esse mês está uma promoção muito boa na troca de óleo. Quem está com óleo aí para vencer ou vencendo, já venceu por alguns quilômetros, né? E você, vixi, precisa trocar o óleo essa semana do carro. Agenda um horário lá com eles, viu? Vai ter uma condição bem facilitada na troca do óleo. O óleo certo para o motor do seu carro, trocado por quem sabe o que está fazendo. Faça o orçamento, compare. A Trocar Auto Center é do Zé Renato e do André Bigu. No mesmo endereço tradicional da Trocar, Rui Barbosa 674, na Santa Cruz. 3382-5245. Sua casa, uma obra de arte. Unique Viziac. Um toque de classe em acabamentos nobres, porcelanatos de grandes formatos, louças finas e metais. Unique Viziac. Avenida Baldan, no Boulevard Prime. 3210, no Benassi. É bem isso que ela estava dizendo aí. Se você precisa de um parteiro... Um parteiro? Um parceiro forte. Parceiro. Eu falei parteiro, rapaz, tô ficando louco. Poxa, ficou muito bacana a nova loja da Viziac. Não, a Viziac continua no endereço dela lá, que todo mundo conhece, mas eu vou falar já em seguida da novidade que tem aí, né? Porque aquele é o endereço tradicional da São Lourenço, 20 e tantos anos ali, né? Do tijolo, da areia até o fim da obra, areia, tijolo, cimento, ferragem armada, madeiramento pro alicerce, cobertura, acabamento. E lá mesmo, pro acabamento, tem pisos, tem revestimentos, tem porcelanatos de diversos tamanhos, louças e metais. Tudo isso lá. Acho que isso todo mundo já sabe faz tanto tempo, sim. Né? Olha, esse endereço tradicional da Viziac, todo mundo já conhece. Qual é a novidade, então? É a única Viziac que eu queria falar agora também. Que é do mesmo grupo Viziac. E que agora traz uma loja muito fina nos porcelanatos e tudo mais, nos metais, nas louças e luminárias. É uma loja, ficou linda aqui na Avenida Baldé. Então você que exige muito mais na hora de realizar um sonho, é o sonho dos arquitetos e decoradores, essa loja Unique Viziac, né? Porque ela é uma grife que chegou e que está fazendo a casa de muita gente virar uma obra de arte. É o Grupo Viziac, é Viziac Materiais e a Unique Viziac.
a Viziac Materiais, no mesmo endereço de sempre, então. São Lourenço, 1990. E a Unique Viziac, a nova loja que eu falei de acabamentos finos e tudo, Avenida Baldan, no Boulevard Prime, 3210, aqui no Benassi. Baldan, no Benassi. 3383-7370. Original como você sempre desejou. Ótica e relojaria, garoto. Óculos solares e de receituário com a precisão que você merece. Joias e semijoias exclusivas, as melhores marcas e um laboratório próprio e equipado para melhor atender. Original como você sempre desejou. 67 anos de tradição. Rui Barbosa 961 Centro, fone 3382-2503. WhatsApp 99775-0120. Garoto. Laveso Motors, ambiente renovado e mais confortável para atender nossos clientes, com a qualidade e confiança que você já conhece. Carros novos e seminovos com procedência e garantia. Venha nos visitar e fazer o melhor negócio. Laveso Motors, estamos te esperando na rua São Lourenço 1340, Santa Cruz, ao lado da Sorema. Fone 3382-1133. Laveso Motors. O Dia dos Namorados está chegando! A Saudades FM e TVM, juntamente com o Sincomércio e a Associação Comercial e Empresarial de Matão, prepararam uma promoção incrível! Promoção O Amor é Lindo. Dois casais serão sorteados com diversos prêmios. Entre eles, um jantar romântico, uma pernoite no motel, um vale-compras de R$100 e uma cesta de chocolates para cada casal. Para participar, preencha seu cupom nas lojas participantes. Chili Beans, Paraíso Motel, Pizzaria de Nápoles e Cacau Show da João Pessoa. Promoção O Amor é Lindo. Sorteio dia 12 de junho, ao vivo, na Saudade FM. Oito horas e 59 minutos, vamos ao giro final de informações, começando por você, Adalberto. Desce no oferecimento da Márcia Alemão, os falecimentos de hoje. Funerária Márcia Alemão informa. O site do Cemitério Municipal de Matão informa até o momento dois falecimentos. Faleceu Irca Duarte Novaes Gagini, 86 anos de idade, seu corpo está sendo velado na sala 1 do velório municipal com sepultamento às 10 horas e 30 minutos. E também Aparecido do Carmo, 76 anos de idade, seu corpo está sendo velado na sala 2 do cemitério municipal com sepultamento agendado às 13 horas e 30 minutos. Daí eu quero aproveitar também e registrar aqui, no sábado faleceu a dona Maria Aparecida Simões Fedose, ela que é conhecida como a dona Maria do Pastel, aqui de Matão. Ah, daquele ônibus do pastel. Esposa do Grey, família conhecida aqui no município de Matão. Faleceu. Infelizmente nós perdemos a dona Maria, uma pessoa muito simpática. O falecimento aconteceu no sábado. Informação sempre, é claro, em nome da funerária Márcia Alemão. Muito obrigado a você, um bom dia. Sentimentos a todos os familiares aí do modo geral, né? Mas ficou legal agora essa nova... Como é que chama? O novo aplicativo da Unimed Araraquara agora ficou muito bom. Na palma da mão você leva tudo que precisa, né, do seu plano, sobre você, o teu plano, o que está disponível, o que não está, exames, tudo, tudo. Tudo, porque agora o cliente Unimed Araraquara tem o cartão virtual com tudo sobre o seu plano e na palma da mão. Já vou te explicar como fazer, até porque o cartão virtual agora que eu estou falando será obrigatório. Então, mais cedo ou mais tarde você terá que tê-lo. Então, tenha logo, porque é muito melhor. Ficou mais prático, ficou mais rápido, ficou mais seguro. E ajuda também a questão do meio ambiente, né? Vai eliminando papelada, não é isso? Baixe lá, então, na sua loja de aplicativo, você vai baixar Unimed SP Clientes. Tá? Acesse o cartão virtual. Se tiver alguma dificuldade, enfim, não tem, viu? É muito simples. Pelo menos eu achei muito simples. Você baixa... E faz aí, e você vai ver que beleza. Se tiver alguma dificuldade ou tem alguma dúvida, liga no 0800, lá que eles esclarecem. 0800-011-3244. É Unimed Araraquara, minha gente. Aqui tem gente, aqui tem vida, aqui tem Unimed. E o
o tempo, meu caro Felipe Magnânimo, como é que vai ficar? Então, Daércio, vai ficar mais frio nos próximos dias, mas para hoje, segunda-feira, nós vamos observar no mapa do estado de São Paulo, já começa uma instabilidade. Hoje, aqui para o estado de São Paulo... Ontem já deu para perceber, eu até lembrei que você falou que ia mudar o tempo segunda-feira e tal, e ontem eu estava notando, você vê que nós passamos a semana passada inteira com céu azul, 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 sem nenhuma nuvem, nem branca, nuvem nenhuma, né? Sim. Lembra? Ontem de manhã eu percebi já um vento meio diferente, depois nuvens brancas, não nuvens de chuva, mas muitas. Falei, ó, como é que a natureza já vai avisando, né? E deve ser isso, né, Felipe? Sim, Daércio. No decorrer do dia de hoje, a partir da tarde, teremos um aumento de nebulosidade. Tem chuvas e trovoadas isoladas no estado de São Paulo e as temperaturas estarão em declínio. A partir de hoje, amanhã, já começa um aumento de nuvens. Aqui para Matão, não há previsão de chuva até o momento. Mínima de 14, máxima de 28 graus, a umidade na casa dos 29%, ventos a 11 km por hora. E até o momento, a previsão de chuva aqui para Matão é a partir de quarta-feira. Quarta, até o momento. Isso. Segundo os dados do IPMET, o Centro de Meteorologia de Bauru, Daércio. É verdade, até porque na previsão mais ampla aí, eles mostram a chegada ao sul do Brasil, a partir do sul ali, do estado de São Paulo, quero dizer, do sul de São Paulo, já a partir de amanhã. Então, calma que vem. É bem a propósito, teve um ouvinte que perguntou, né, do sul, o que era, por que toda chuva, todo frio vem a partir do sul? Isso, a dúvida dela, por que toda o clima vem pra gente, vem do sul? Quando vai fazer frio, quando vai chover, sempre vem do sul. Bom, vamos lembrar que todo frio tá na parte polar, né? Então, do extremo sul, né? Tanto quanto do extremo norte, né? Parte chamada polar, né? Agora, então por isso mesmo, o frio é provável que venha sempre por lá, a partir das correntes de vento também, né? Acho que também, não sou meteorologista, mas eu fico imaginando, porque como explicar que o Rio Grande do Sul é mais frio que São Paulo? Por quê? Ele está próximo. Está mais próximo do polo. É. Não é isso? Isso pela lógica, né? Pode ser que eu esteja errado, mas é a lógica. E aí, se os ventos sopram mais comumente a partir do sul, é de lá que vem o frio e o vento deve ser o grande elemento impulsionador de tudo, né? Aí dizem, no verão, depois tem uma época de chuvas, agora, inclusive, aí a maio, abril, maio, junho, chove muito no litoral do Nordeste, porque as entradas as correntes de vento entram, sobretudo, a partir do leste deles lá. Então, vem sentido mar, continente, né? E é muito comum, então, se a chuva chegar a partir de lá para eles. É um ponto de entrada de frente, chuvosa e de temperatura. A nossa aqui sempre no inverno a partir do sul. Vocês lembram que, inclusive, porque no centro do país essa época é muito seca, se forma uma barreira que muitas vezes no inverno é muito comum chover. Rio Grande do Sul, Santa Catarina, sobe até o Paraná, entra em São Paulo e chove só no sul de São Paulo, escorrega pelo oceano e pega São Paulo, capital, Baixada Santista, Vale do Paraíba e não chove aqui. É. Que estamos mais no centro, centro-norte. Por quê? Porque tem todo um calor do centro do continente que empurra. Então essas frentes vêm, elas têm força para isso, mas quando chega aqui, ela tem essa barreira, enfim... Tudo isso é coisa de leigo, mas tendo ouvido e observado que quem entende fala. Então eles dizem isso. Bom, a proximidade com o polo tem tudo a ver e acho que correntes de vento, enfim, que contribuem para que isso suba depois continente afora, mas perdendo intensidade. Por isso quando está aqui 10 graus aqui, quando está lá no sul menos 5 graus, né, na Serra Gaúcha... Aqui, aquele mesmo frio chega a 10 graus positivos. E para nós já é o Armagedon, já é o fim do mundo, né? E para eles lá, estão acostumados. É mais ou menos isso, né? Para o ouvinte aí que levantou a questão dessa dor. Por que a partir do sul, bom, é por isso. Seguramente é porque estamos a partir do polo. Mas como vem, eu suponho que seja por causa do vento. Pela lógica, você tem razão, né? Ah, bom. Muito bem, obrigado ao ouvinte aí, né, que tá ligado, fazendo suas perguntas e tudo.
E se não estiver correto e algum meteorologista estiver acompanhando, por favor, corrija, viu? Dá uma mão pra gente aqui. Mas é o que disse também o Pochalski hoje. Você vê que lá o tempo já mudou. E vai mudar aqui quando? Ah, para terça, amanhã, porque tem todo o tempo para percorrer esse período todo aí, né? Esse perímetro todo, essa distância. 9:07, vamos embora? Obrigado pela audiência de todos aí, tendo um bom dia, uma boa semana. A gente se fala e se vê outra vez amanhã, 7 da manhã, com certeza. Tchau, tchau. Jornal da Saudades FM. Oferecimento. Savegnago, do jeito que você gosta. Sempre pelo menor preço. A gente entende você.